Olá, meus amigos, eu sou Wilton Borges e este é o Resenha Esportiva, entrando no ar mais uma edição. Hoje vamos falar do nosso futebol local, do nosso futebol amador. Vamos falar de arbitragem, né? Vamos falar do pessoal que toca o movimento lá na Liga Araxaense de Esportes, com convidados muito especiais. Vamos jogar essa turma aqui na tela aqui para a gente começar esse debate esportivo aqui hoje. Iniciais, né? Inicialmente aqui o nosso amigo Fabrício, o nosso amigo Andinho, o nosso amigo Odair José, o nosso amigo Edivaldo Enove e o nosso amigo Marcílio Adriano, para a gente poder começar esse bate-papo aqui, né? Primeiramente, eu quero dar as boas-vindas a você, Fabrício. Boa noite, bem-vindo ao Resenha Esportiva. Boa noite, Hildo. Boa noite a todos. É um prazer estar participando aí dessa resenha. Eu acompanhei todas elas e agora fazer Verdade. Parte um pouco aí. Muito obrigado aí pelo convite e uma satisfação enorme estar de novo aí com esses caras maravilhosos aí, o Edivaldo, o Daí, o Andinho Resenha e o Marcilhão. Lembrando que o Fabrício vai participar até as 9 horas, né, Fabrício? Porque sim. A partir das 9 horas você tem um outro compromisso, né? Então, isso, até isso, as 9, isso. Iremos contar com a sua participação aqui e depois iremos liberar o Fabrício. Andinho, bem-vindo, boa noite. Boa noite, Wilton. Boa noite, Fabrício. Boa noite, Edivaldo. Boa noite, Marcílio. Boa noite, Anilton. Odair José. Então, é um prazer enorme participar dessa live com essas feras aí do esporte. É como o Fabrício falou, participei de várias lives aí, algumas deixei que o serviço atrapalha um pouco, mas é um prazer estar compartilhando essa live com todos aí. Isso aí. Odair José, diretor de árbitros, boa noite, bem-vindo ao Resenha Esportiva, meu amigo Odair. Boa noite, Wilton. Obrigado pelo convite. Um abraço aí ao Fabrício, ao Edivaldo, ao Marcílio e ao Andinho, né? Já sabe o que eu ia falar, né? E estamos aí para somar, né? No dia a dia aí. E muito obrigado aí. Okay, Edivaldo Enove, bem-vindo novamente a mais uma resenha esportiva, Edivaldo. É uma boa noite a você, Wilton. Fabrício, ao Marcílio, ao Odair José, o sofredor Andinho Palmeirense. Opa! Uma boa noite para vocês todos aí. É um prazer, né, Wilton, sempre estar participando. Já tem carteirinha pronta aqui da resenha esportiva, né? Ah, foi bom até você ter falado isso aí. A menina lá da Mel pediu para você passar lá quarta-feira, fazer seu exame admissional, que você não foi lá na semana passada, você ia lá fazer, viu? É, justamente, já tô velho de gaiola aqui já inaugurei o programa e venho com vários programas aí ao seu lado aí. Mas é um prazer, né? Eu acho que hoje nada mais justo que falar um pouco desses guerreiros da liga aí, nesse pessoal que toca o futebol amador aqui na cidade, né? Sem esse pessoal aí, teríamos aí os grandes campeonatos que tem aqui, o Amador, o Ruralão. Verdade. Com a gente também aqui, o nosso amigo Marcílio Adriano, melhor árbitro da temporada 2019. É, Marcílio, que teve um probleminha, estourou lá o padrão de energia na casa dele. Não, eu tô só no bruto aí, mas pensei em trocar o telefone ali, não deu certo, não. Mas boa noite a todos aí. Vocês vão acompanhando o Vuta aí, mas nós estamos aqui na audição e na falação também. Um prazer participar aí dessa resenha esportiva aí, mais uma vez com o Wilton aí também, né? E só agradecer aí o pessoal que também está participando aí, é um prazer estar com vocês aí também. E é nóis. Vai vendo o Vutinho aí, tá valendo. Marcelo, o negócio é o seguinte, ó, eu já liguei no mototáxi aqui, levando aí uma caixa de vela, você liga 4 velas do lado aí, que... Vai ficar, ou vai ficar iluminado ou nós vamos te ver lá, né? Não, mas não é essa. Eu mandei o celular arrumar essa semana, cheguei ontem, a menina deixou cair de novo. Infelizmente é a câmera dele, né? Mas vocês já escutando aí. Eu vou tentar mandar outro link aí. Você aceita aí pra mim, Uta, aí eu vou mudar o telefone. Não, tá tranquilo. Por enquanto, o pessoal tá falando aqui que tá ótimo. Alguém me chamou aí? É o Blade. Vai mandar uma solicitação aí, você me põe aí, que eu vou mudar de telefone. Tá
Tá tranquilo, tá tranquilo. Oi, Hilton. Pois não. É a gente fazer a live aí em prol do Marcilhão para pagar a conta de luz, né? É. Não, vamos colocar o QR code. A luz aqui tem. Vem cá, dois. Então vamos colocar dois QR codes. Quem quiser ajudar aí, gente, qualquer. Não, qualquer quantia, R$2, R$1, 50 centavos. Não, dinheiro não. Fala para mandar um pacote de vela. Vou dar um jeito aqui. É isso aí. O Resenha Esportiva é a primeira live que foi criada aqui na cidade de Araxá. Nosso esporte, amador do nosso esporte local, porque falar de esporte é muito bom. É sempre muito bom falar de futebol, falar de esporte, mas falar do esporte aqui de Araxá, o esporte local, é melhor ainda. E esse é o intuito do Resenha Esportiva, sempre dar espaço para o esporte araxaense, para a gente sempre estar aqui debatendo o nosso esporte. E quem apoia o nosso patrocinador oficial dessa live aqui é a Plena Engenharia de Segurança, é o nosso grande patrocinador oficial da live. E eu quero mandar um abraço para o nosso amigo Pedrão, Pedro Moura, flamenguista. É, anda com a cabeça meio inchada aí, que o Flamengo não anda lá essas coisas nessa temporada. Mas vai melhorar, hein, Pedro? Vai ficar lá no quinto, sexto lugar. Vai melhorar. E a Plena Engenharia de Segurança é uma empresa sólida, né? Cujo trabalho reflete na segurança de seus clientes. Aqui, a segurança é a nossa prioridade. Fone 3-4-3-6-4-3-3-3-3. A Plena é parceira do Hilton desde o ano 2006. Já são 14 anos de parceria entre nós e a Plena. O futebol Araxá, né? A maior cobertura esportiva araxaense, também conta com apoio de Capoco Fato, o sanduíche que faltava acontecer. E você confere lá, né? Porções, cerveja gelada, sucos, refri e o melhor mexido da cidade. Fone 3664-3093. Elaine Academia. Elaine Academia tem musculação, tem condicionamento físico, tem personal VIP e muito mais. E tem desconto especial para atletas amadores. A Elaine Academia fica ali na rua Agenor Braga Araújo. Fone 3662-5530. O Resenha Esportiva, o futebol Araxá, também conta com apoio de Na Garagem Sorveteria, açaí, picolés, milkshakes e sorvetes. É com Na Garagem Sorvetes. E atenção, entrega grátis após as 19 horas de segunda a sexta e também aos finais de semana. Ligue 987195548, que também é WhatsApp, e faça o seu pedido dos deliciosos sorvetes de açaí do Na Garagem, que fica ali no Pão de Açúcar. E atenção, tem brinde hoje, hein? Para quem participar, para quem comentar, para quem compartilhar, para quem interagir com a gente, vai ter um vale gelado do Na Garagem Sorveteria, hein? Banca do Dudu e Dudu Presentes, eletrônicos, brinquedos, óculos, bonés, games, controles para TV, pescas, perfumes, camisetas, acessórios para celulares e muito mais. É com o Dudu, na Banca do Dudu, ali no Pop Shop ou no Dudu Presentes, na Avenida Imbiara. Fone 343-664-5392 e WhatsApp 991964774. Betinho Piscinas, está precisando de manutenção e tratamento na sua piscina? É com o Betinho, hein? Não importa o tamanho dela, a sua melhor opção é o Betinho. Número 991313322, o Betinho, que também é árbitro da Liga Araxaense de Esportes. Muito bem, vamos começar o nosso bate-bola daqui hoje. Enquanto o Marcinho não volta, a gente vai tocando o barco aqui com os nossos convidados. Vamos começar falando aqui, porque eu recebi essa pergunta aqui agora no WhatsApp aqui. E... A pessoa está pedindo aqui para não identificar quem é que fez a pergunta, mas eu vou ler aqui para você, tá? Não. Ó, é uma pergunta de um internauta aqui, o Edivaldo, ele está perguntando aqui para a gente aqui, é o seguinte: caso o comitê libere o esporte e os jogadores assinem um termo de responsabilidade para as equipes e para a liga, poderia ter campeonato antes de uma vacina? Não. Respondido, de forma direta. Justifique para os internautas. Sabe por que, que é o problema, Will? A situação não é ninguém nem assinar um termo ou alguma garantia. O problema é que essas pessoas estão pensando só em si, né? Quem está pensando dessa forma? Ele tem que pensar, não é só nele, né? Ele tem que pensar no coletivo. Ele vai frequentar a família dele, o local de trabalho dele. É,
várias situações dentro da cidade, aí simplesmente pela a ousadia ou a vontade de jogar futebol dele, ele não está pensando no coletivo, ele tem que pensar em todos, né? Porque está todo mundo no mesmo barco. Então, sem vacina, sem chance de futebol. Perfeito, está respondido o nosso internauta que nos mandou essa mensagem via WhatsApp. Quem quiser mandar a mensagem aí também, seja áudio, seja pergunta, seja uma participação, alguma interação com o nosso convidado, está aí o WhatsApp do Futebol Araxá, o novo WhatsApp do Futebol Araxá, exclusivo do Futebol Araxá, está na tela, 999-544857. 999-544857. Pode mandar sua pergunta, pode mandar seu áudio, a gente bota para rodar aqui também, e também vai participar com o áudio mandado para a gente, também participa aí do sorvete aí, o do Vale, né, gelado lá na garagem, nosso amigo Maicon. Vamos falar de arbitragem, que é o nosso principal tema aqui. Eu quero começar, o Marcinho não voltou ainda, pode começar com você, Edivaldo, avaliação da arbitragem em 2019, a sua avaliação, Edivaldo, é 9. Ô Wilton, em 2019 eu tive o prazer de ser o diretor de árbitro, né? Dessa competição, trabalhar com esse pessoal aí, o Odair, com o Marcílio, com o Richard, com esse pessoal todo da liga, né? A minha avaliação sobre a arbitragem em 2019 é bastante positiva, sabe? Eu tive muito pouco problema com esse pessoal, entendeu? Pessoal sempre muito ali aguerrido, pessoal trabalhando firme junto com a gente ali, pessoas bastante dedicadas. Nós não tivemos nenhum tipo de problema lá em 2019 com o pessoal, sim. Problema que eu digo é algo mais sério, né? Tem lá as reuniões, tem algumas coisas mais acaloradas, tem determinadas partidas que alguns árbitros entendia que deveria estar trabalhando naquele jogo, mas aí, de contrapartida, a gente deixava bem claro que uma liga com 30 e poucos árbitros seria bastante irrelevante qualquer um pensar que é melhor que o outro, né? Porque na minha posição lá, enquanto diretor de árbitro, todos eram iguais, porém com performance diferente, né? Alguns vinham com um momento melhor, então você procurava sempre escalar o árbitro que estava no momento melhor, né? Mas, do mais, foi tudo muito tranquilo. Eu avalio como positiva a participação de todos da arbitragem lá em 2019, entendeu? Pessoal bastante tranquilo ali na situação. Nós enfrentamos problemas ali com a perca do Vanderlei. Aquele período que o Vanderlei ficou internado, que nós ficamos à frente da liga, o pessoal, todo mundo colaborou bastante com aquela situação ali. Não tivemos nenhum tipo de rebelião, nenhum tipo de conduta ali que viesse a desaprovar quem quer que seja, entendeu? Então, eu só tenho a agradecer esse pessoal aí. Hoje não teria como fazer um programa com todos, né, Will? Então, você optou por trazer aí aqueles que se destacaram pelo Futebol Araxá, o Prêmio Futebol Araxá, o ano passado. Mas, além desses que aqui estão, acho que todos os outros que não puderam estar aqui hoje, até mesmo porque não teria como fazer com todos, estão de parabéns pelo trabalho que realizou em 2019. Só para o internauta entender como é que é o mecanismo. Você falou aí a escolha, a escala dos arbitragens, você foi diretor. Como que funciona, por exemplo, determinada partida, um árbitro tem um problema com um diretor, um torcedor de um determinado time, como que funciona para você escalar? E quando chega aquele afunilamento da segunda fase em diante, chega a semifinais, as finais, como que funciona o mecanismo para a escolha dos árbitros e também, logicamente, dos representantes nesses momentos? Olha, Wildo, eu principalmente, assim, quando começou ali a temporada, nós começamos com o Ruralão, sabe? Eu dei oportunidade para todos, né? Todos os árbitros trabalharam em vários jogos, vocês mesmo acompanhando aí a imprensa, que vocês sempre estão acompanhando tudo, e fui avaliando tecnicamente cada um. Porque na hora que viesse aquele momento que fosse afunilando os jogos, as partidas, a gente daria prioridade àqueles que se destacassem, né? Porque assim é a vida. A pessoa que se destaca em algo que ele faz, acaba que nos momentos determinantes ali, naqueles momentos mais cruciais, eles vão ser exigidos, né? Bastante exigidos. Então, o meu critério de trabalho lá foi esse. É oportunidade a todos e depois escalação àqueles que sobressaíram, né? Aqueles que se destacaram. Perfeito. Marcílio Adriano, você que foi um dos árbitros que se destacou,
a sua avaliação também, de uma forma geral, do trabalho de toda a sua equipe, não somente seu, mas de todo mundo envolvido com a arbitragem no ano 2019, Marcílio? É, isso aí é igual o Edvaldo falou, né? A gente procurou dar o melhor aí, entendeu? Tô tentando trocar o telefone aqui, mas não tá indo. Não, tá ótimo. Mas é igual ele falou, isso aí a gente tenta sobressair, igual nós tivemos mais um ano positivo aí, foi esse 2019, Fabrício, Prazerão, chegamos junto na final, eu, ele, o Richo, no momento, até o Daí também estava como o árbitro, né? Mas aí o Divaldo teve sempre aquela briga boa, que é aquela briga de quem tiver melhor chega, né? Então, no momento 2019, eu achei que estava bem tranquilo, e só agradecer a Liga e o Edvaldo pela parceria aí e pela oportunidade de apitar mais uma final aí em 2019. Isso é que é bom, né, Marcinho? Você falou, todo mundo chegou bem e tal. Isso é muito bom para o esporte, para o futebol aqui em Araxá, né? Quando a gente tem tantos árbitros gabaritados, né, fazendo bons trabalhos, isso é muito bom. Com certeza, né? Porque, tipo assim, a escolha é só de um, né? Mas a gente trabalha para isso, a gente vem tentando correr atrás de que a gente gosta de fazer, e a gente tenta apresentar uma grande arbitragem aí durante o ano, e é isso aí, a gente no final é coroado com uma grande premiação, igual foi ganhar mais um título aí do futebol Araxá. E só agradecer aí, estamos firme aí 2021. Amém. Fabrício Borges, a sua avaliação, você que também se destacou na temporada 2019, mas de uma forma geral, a gente teve muitos bons assistentes ali também. Eu, assim, de uma forma geral, tivemos uma disputa muito legal também para ver quem estaria apitando os jogos da finais. É, foi bacana, foi uma experiência assim, de estar chegando em todas as finais. Eu tive a oportunidade de estar auxiliando os árbitros em todas as finais no campeonato. No amador, como é duas finais, então eu auxiliei na primeira final. Nessa segunda final não tive presente, mas achei bacana da parte de nós árbitros lá dentro da liga, porque em certos momentos que a gente errava, lá dentro da liga tinha aqueles que nos apoiavam. É, no meu caso mesmo, tive um jogo que eu tive um erro, vamos dizer, grave, né, durante o jogo, e quando na próxima reunião na liga, a maioria chegou em mim, conversou, me deu apoio. Isso é muito importante, às vezes, o apoio dos companheiros. Eu acho que é isso que faz com que a gente cresça, faz com que a liga cresça. É, a união ajuda muito. E foi bacana demais, cara, poder, no ano passado, estar participando de todos os torneios. É, a turma foi excepcional. É, trabalhar com o Marcílio, o Richard, os que eu trabalhei mais vezes, o Edvaldo como diretor de árbitro, fez um papel fantástico. É, acho que o Edvaldo falou pra gente, na época eu lembro muito bem, que a gente tem que seguir uma hierarquia. Todo mundo, quando trabalha numa empresa, a gente segue hierarquias. É, o Odair sabe muito bem disso, no Odair nessa parte, né, Odair? Então a gente tem mais a que seguir mesmo. Lógico, há momentos que as opiniões não vão bater, mas é para isso que existe a reunião. Acho que a reunião da Liga é importante nesse momento. Às vezes tem gente que não gosta de participar da reunião, mas eu não vejo a hora de sexta-feira poder estar presente na reunião para isso, para acontecer esses debates, lances que acontecem em jogos que a gente está lá para rever, né? É bacana, foi muito bom. A reunião é sempre importante, né, Fabrício? É um momento de você ouvir as críticas, ouvir os elogios, entender o que aconteceu de errado, estar perto dos companheiros. É, isso aí parece até que os jogadores de futebol que quer jogar, mas não quer treinar, né? Ou seja, se não treina, não joga. Então, se não vai na reunião, também não pode fazer um bom trabalho, né? Não, é complicado. É verdade, a reunião é isso, é uma prévia, como dizem, é uma pré-eleção do jogo, né, nossa. Verdade. Ô, Daí, José, você também fez uma boa participação na temporada, não atuou todo o campeonato, você ficou ali um pedaço de tempo ali sem trabalhar, de férias e tal, mas a sua avaliação de uma forma geral também da arbitragem de 2019, Daí? Ah, melhor possível, né, trabalhei com todo mundo lá, bandeirei para alguns, apitei, né? Então, o pessoal ali tem uma união muito grande, principalmente quando está dentro de campo. É, ali é os quatro contra o resto, né? Eu falo assim, não é contra ninguém, mas eu falo assim, na hora de tomar as decisões, acertar ou errar, são os quatro, entendeu? Então, tem de ser dessa forma. Agora, jogador, né, que não gostava muito de mim, né? Porque era muita expulsão, né?
Agora, os atacantes gostavam, né? Eu não deixava bater, né? Bateu e ia pro chuveiro. Então, o atacante jogava bola. E, na forma geral, arbitragem, 100%. A dor tá ali, né? E, de primeiramente, que eu queria ter falado, esqueci, né? Mandar um abraço aí eterno, né? Para o meu grande amigo, irmão, pai, Vanderlei, né? É, tudo que eu aprendi, um pouco que eu sei, foi com ele. Então, eu devo muito isso a ele. Perfeito. Antes de eu falar com o Andinho, Edivaldo, se eu te falar que, mesmo assim, não entenderam a sua resposta. Mas eu quero saber aqui. Mas está curioso, né? Se o comitê liberar. Se o comitê. Está perguntando aqui, mas se o comitê liberou, por que não? Ai, meu Deus do céu. Vamos deixar esse assunto. Ô, Will, se, pois não. Eu acho assim, é muita suposição, né? Se o comitê não vai liberar. Até mesmo porque lá estão pessoas lá. Você olha lá quem está lá, doutor Renato Zupo, comandante Ademir Fagundes. A secretária de saúde, só pessoas aí, o delegado doutor Vitor Hugo Reisler. Você acha que esse pessoal vai cometer um ato desse de impensado, de repente liberar um esporte coletivo sem vacina, que é esse tanto de problema que nós estamos aqui na cidade, esse tanto de casos? Assim, é umas coisas assim, eu acho que é uma pergunta até infundada, porque não tem nem sinal, nem luz no fim do túnel que vai ter futebol esse ano no Araxá. Engraçado é que, assim, ele perguntou duas vezes e agora um terceiro mandou aqui e falou assim, ele está participando muito para poder concorrer ao Vale, está falando aqui. Não adianta não, o nome só entra uma vez, viu, gente? Ô, Marcílio, eu estou achando que o seu primeiro celular fica melhor, viu? Eu estou achando que eu vou até, aquele que estava mais escuro, acho que fica melhor, eu vou até deixar ele aqui na tela aqui, que eu tô achando que fica melhor do que o segundo. Fica com a. Apesar de estar escuro, funciona, acho que vai funcionar mais legal, viu? Vou deixar isso aí. Vou deixar isso aqui mesmo, sem imagem. O áudio, não, tem imagem. O áudio tá perfeito, tem imagem. Agora, Andinho, eu tô aqui rezando para a minha internet não cair, porque eu vou te falar um negócio. Com essa carreira do Palmeiras, a gente tá correndo um risco seríssimo de cairmos, né? De ficarmos offline aqui na live. Era um perigo se tivesse caído com a camisa do Galo, né? Aí você tá pegando pesado. Uai, o Fabrício e Edivaldo, vocês que são corintianos, quantas vezes o Galo caiu? Eu não, pegar mais o... uma ali, aí foi. Quantas vezes o Galo caiu? Quantas vezes o Palmeiras caiu? Não, isso aí não tem nada a ver. Aí, Andinho. Palmeiras é assim na Série B, né? Edivaldo, melhora, organiza, Edivaldo. Andinho, você fica ali na mesa trabalhando de representante, né? Fazendo as anotações, né? Acompanhando. Você tem uma visão muito boa do trabalho dos árbitros em campo. Faz a sua avaliação também, Andinho. Bom, com certeza. Como você falou, a gente fica lá atento no que acontece dentro da partida, né? Porque ele não pode perder, certa vez, pode perder certos lances. Mas a avaliação é como o Edivaldo falou, foi muito positiva. Teve alguns problemas no decorrer durante o ano, que teve a questão do seu Vanderlei. Talvez muita gente achou que talvez muita gente ia parar por conta da perda dele e tudo, e a liga seguiu forte até o final do ano. A questão que você falou com o Edivaldo, de como que ele fazia para poder escalar os árbitros, eu acho que ele detectava a dor de cabeça danado para poder essa arbitragem no final do campeonato. E é como o Marcilão falou aí, chegou muita gente preparada para a final, tinha muita gente pronta para poder apitar a final, e ele tem que escolher só aqueles para poder participar, não tem como pôr todo mundo dentro de campo. Mas eu acho que a cada ano que passa, a arbitragem do Araxá ela vai melhorando. Erros acontecem, todos somos humanos, né? Não tem, até com o VAR tá errando. Não, mas ontem não errou, não. Ô, Divaldo, o que você acha? Tá demais, tá, isso. Oi. Onde que ele viu que ele o VAR pro Galo? Como que impressou? Não marcaram o pênalti aí? Não marcaram o pênalti pro Galo aí? Como que impressou? Então,
tá chato pra caramba, viu? Aqui, ó. Vê se dá pra vocês focalizar aí, ó. Se cair, tem que ser fechado, né? Quatro internet aqui agora, viu? Viu, Edvaldo? Depois daquelas quedas, agora pus quatro. Quer ver se cai. Agora caiu. É quase o mesmo do rebaixamento do Palmeiras. Não, mentira. Foi só dois. Foi só dois e não vai ter mais. Já era, essa fase aí passou. Eu tô te falando. O Edvaldo aí agora tá na frente da liga. Tem um bom trabalho. E infelizmente teve isso esse ano. Que veio atrapalhar, né? Veio incomodar todo mundo aí, todo. É chato. Porque você muda sua rotina, muda sua vida. E tá aí hoje. Mas 2021 vem forte. Vários campeonatos, a liga atuante, presidente, diretor de árbitro aí, o Daí José. É isso aí, mano. Tá bravo, hein, senhor? Ontem eu coloquei o Marcílio como diretor de árbitro, né? O Daí até me chamou de atenção. Sou eu aí. Tá derrubando o homem, manda ele trabalhar, hein? Manda ele trabalhar. E olha que já tava são, hein? É, eu acho. É, não sei, né? Parei de beber. Ô, Wilton. Sim. Você falando aí de diretor de arte aqui é até curioso, porque quando começou ali, que virou, que teve a eleição da Liga, aí eu chamei o Odaí e falei com o Odaí, como é que é, rapaz? Às vezes você me ajuda aqui, fica de diretor de arte. Na primeira arrancada ele tomou um susto, rapaz, ele negou, não dá pra mim. Não dá pra mim, nem complicado, eu trabalho com o trabalho, aquele negócio, entendeu? Mas ele foi pra casa e pensou melhor. E eu até cheguei a fazer um outro convite pro Tenente Lourenço, mas o Tenente Lourenço também, devido ao trabalho, não deu certo pra ele. Aí quando aí voltou, ele falou que estava à disposição, porque eu estava procurando ali para esse cargo uma pessoa que entende bem sobre hierarquia e que teria um bom comando à frente da turma, entendeu? Então foi muito bacana o Odaí ter aceitado, tá fazendo parte ali, e ele como diretor de arte, ele tem autonomia total sobre o que ele vai fazer, porque eu já deixei bem claro lá com o pessoal da Liga que o Vanderlei não atrapalhou o meu trabalho, entendeu? Ele me deu autonomia e eu fiz aquilo que eu achei que deveria fazer, porque se der certo ou se der errado, a responsabilidade é de quem escalou, entendeu? Então, o Odaí, ele mesmo sabe o que eu estou falando aí, autonomia total nessa pasta da arbitragem aí na Liga, e eu desejo para ele que ele faça um grande trabalho assim de voltar ao futebol, e tenho certeza que vai dar tudo certo, porque ele está acostumado aí com o pessoal, já conhece todo mundo, e já sabe bem como é que é o estilo de cada um trabalhar, já trabalhou com todos. Acho que ele vai ser melhor que ele. Quando eu cheguei, eu era atleta, né? E ele já chegou, não, ele é árbitro, né? Eu acho que ele está bem à frente, eu acho que vai dar para fazer um trabalho muito bacana aí, o Odaí, na frente da arbitragem da Liga aí no ano de 2021. Importante, né, Odaí, ter essa carta branca, né? Poder trabalhar de forma livre, né? Porque trabalhar... Vou até fazer uma alusão ao seu serviço, né? Trabalhar algemado não tem jeito não, né? Não tem jeito. E o único motivo que eu aceitei para ajudar, eu vim embora, foi igual o Edvaldo falou. Eu acho que me deu um susto no dia lá. Aí eu neguei, falei, não tem jeito, não é para mim, eu não dou conta. Aí vim embora. Aí passou uns dias, eu estava conversando com a minha esposa, né? Aí falei, Eda, eu não posso fazer isso que eu fiz. Ela falou, por quê? Por causa do Edvaldo. O Edvaldo é um cara bacana, ele está lutando lá na liga, então ele me pediu ajuda. Se eu não voltar e ajudar ele, eu não estou sendo camarada, eu não estou sendo um cara que vai ser pro esporte, entendeu? Então eu tenho que voltar lá e falar para ele, se ele quiser, eu estou disponível, vou fazer o que der e não der, e quero continuar lá os trabalhos, de acordo com o Edvaldo deixou a mesma linha de raciocínio, a mesma linha de trabalho, a mesma hierarquia, tudo igualzinho, não tem como mudar, porque se mudar vai atrapalhar, foi tão perfeito que não tem como. E eu tenho, assim, uma facilidade grande, porque eu tenho amizade com todos os mesários,
com todos os árbitros, todos os assistentes, com quase todo mundo que mexe com futebol amador na cidade. Eu conheço todos, eu sei quem chora, quem não chora, quem mente, quem não mente. Então, eu estou por dentro de tudo. Então, talvez o Edvaldo falou, pode ter uma facilidade um pouco melhor que a dele quando ele chegou. Mas o Edvaldo é um cara muito inteligente, eu aprendi muito com ele e tenho que aprender muito ainda, entendeu? Então, eu colo nele, colo no Edvaldo. Você falou aí que sabe quem chora, quem mente e tal, conhece as artimanhas em campo. Quais são as dificuldades, Odair? As dificuldades e quais são os lados bons da arbitragem durante as partidas? Olha, para mim funciona assim. Eu ia apitar o jogo, tinha dia que eu chegava no campo, eu não sabia quem ia jogar, te falar a verdade. Nem sabia. Aí chegava lá e estava o jogo. Para mim, não existe uma partida mais importante que a outra. Eu ia pensar uma partida como a primeira fosse a última e vice-versa. Eu nunca deixei de ir para o campo com o coração, com a vontade de apitar e de apitar bem e mostrar meu trabalho. Então, eu não importava com o show de jogador, quem estava jogando, quem não estava. Eu falava já no início o seguinte, ó, você é capitão do seu time, você é capitão do seu time. Então, você vai orientar seu time, você vai orientar o seu. Não orienta a arbitragem, porque você vai ser penalizado com cartão e se tiver, vai ser expulso. E assim, eu sei vários e vários que tinham cartão amarelo que veio questionar a arbitragem. Não é conversar, é questionar. Por exemplo, no momento que você apita uma falta, um pênalti, o cara vem para cima de pressionando no bandeira, a mesma coisa, ele não pode fazer isso. Dos lances, todo mundo tem que conversar comigo, mas durante o lance, eu não aceitava. Eu acho que, não sei se eu estou errado, mas eu agia desse modo. E era confiando, time A, time B, não tinha camisa. Minha camisa é da Liga. Então, eu trabalhava dessa forma. E nunca tive muitos problemas, não. Tá certo. Marcílio Adriano, e para você? Quais que eram as dificuldades e qual que era o lado bom durante uma partida? A dificuldade é, tipo, é igual o Daí falou aí, a dificuldade sempre vai existir, né? Nem todo mundo quer uma falta, nem todo mundo quer aquilo, mas o lado bom da partida é você acabar ela, todo mundo, o time que perdeu te dá os parabéns, o time que ganhou te dá os parabéns e você tiver de consciência limpa, que sua partida foi tranquila e foi boa. Dúvida pode ter, mas você sobressaiu daquilo, tá valendo. É muito bom quando você sai agradecido pelas duas equipes. Aí tinha uma caçamba lá no final. Fabrício Borges, para você a mesma pergunta. A dificuldade, às vezes, nem sempre é dificuldade, às vezes é as equipes que vão para o jogo e elas já vão com uma intenção diferente, não de participar do jogo e sim de atrapalhar a arbitragem. O atleta que entra no campo já entra com a intenção de atrapalhar a arbitragem. Aqueles que já têm, né, a ideia de atrapalhar a arbitragem. Mas aqueles que entram para disputar o jogo, independente do jogo, independente de quem está arbitrando, eles têm muito isso. Ah, é um exemplo. Ah, o Daí que está arbitrando meu jogo. O Daí dá cartão. Cara, mas ele vai dar cartão para a necessidade que tem que dar cartão. Se você joga a bola, se você não entra e fica barulhando a arbitragem, você vai jogar o jogo tranquilo, cara. Então, eu acho assim, o atleta tem que entrar para jogar futebol. E arbitragem, esquece a arbitragem, deixa ela fazer o trabalho. Se você não ficar enchendo o saco da arbitragem, o trabalho vai passar, como a gente fala, né? Quando não fala da gente, é porque a gente foi bem durante a partida. Não, sabe? Perfeito. Anderson Clayton. Tem um vazamento de áudio. Em algum lugar aí tá tendo um vazamento de áudio aí. Anderson Clayton. Tem alguém batendo papo aí, pô. Pô, tá tendo um vazamento de áudio aí, ó. Em algum lugar. Mas o Machilhão tá quebrando lá, hein? Anderson. Tô só aqui mesmo. Daqui a pouco eu dou uma descoberta aqui. Eu não quero saber a dificuldade do representante, não. Eu quero que você fale a sua visão quando você está trabalhando no jogo, que eu sei que vocês percebem tudo. O que você mais percebe de dificuldade com o árbitro numa partida, Andinho? Não, é como o Fabrício falou aí. Tem gente que talvez entra para a partida para tumultuar. Né, ele quer ganhar no grito, porque é a mãe do brasileiro, né? Quer ganhar tudo no grito. Sempre é pro lado dele, nunca é pro lado do adversário.
Então, se o árbitro marca uma falta, ele acha que não foi falta. Se o lateral é para o outro, tem que ser para ele. Então, acho que é isso que é a maior dificuldade do árbitro. Ele não tem como agradar dois times. Um tem que sair vencedor ou empate, vamos falar assim. Mas não tem como agradar duas equipes. Ele vai agradar um e vai desagradar a outra. Mas a gente aqui somos cinco ex-atletas, que você nunca jogou bola. Então, a gente quando jogava também tinha isso quando você jogava. Você queria ser pro seu lado das coisas, você não aceitava a falta que o árbitro marcava, você queria. Porque você queria ganhar, você quer ganhar, você quer vencer a partida, você quer ir pra casa satisfeito, ganhou, você não quer derrota. Então, isso que atrapalha o árbitro, o árbitro tem que levar isso, tem que saber levar a coisa dentro do jogo pra não atrapalhar o trabalho dele. Tá certo. E outra coisa, o pedido do Edivaldo pro Odair não foi bem o que o Edivaldo falou, não. Ele chegou pro Odair e falou assim: Odair, eu tô precisando de um diretor de árbitro, já tá no final de carreira, já tá correndo mais mesmo, tá andando só no meio de campo, então vai me ajudar. Que beleza. Ó, essa parte que eu nunca joguei, não vou nem comentar. Ô, Edivaldo, pra você a pergunta é diferente. O que, que você fazia para dificultar? O que, que o jogador Edivaldo fazia para dificultar a vida do árbitro em campo? O negócio mais é igualzinho, tá aí, é o limite, né? Aí era enjoado. É, o árbitro vai dando limite, mas chorar faz parte do futebol, né? Isso aí é. Você vai conversando com o árbitro, o Marcelão até falou, aí é enjoado, aí é enjoado. Mas eu sei que é pra jogo meu, com eu, Marcelo Araxá, o Dedé, essa turma não é fácil. Não. Essa turma aí fala muito e reclama muito, mas é o futebol, o bom do futebol, como o Marcelo falou, quando terminava o futebol, acabou ali, e cada um vai cuidar da sua vida e vida que segue, mas lá dentro do campo sempre nós foi enjoado mesmo com o futebol, né? Mas eu vou te falar a verdade pra você. Pelo que eu vejo da arbitragem hoje, por ser uma arbitragem amadora do Araxá, nós temos aqui bons árbitros. Muitos, muito bons. O Marcinho mesmo, ano passado, deu aula de arbitragem aí nesse campeonato. Não tá ligando, né? O Fabrício foi assim, quando eu cheguei na liga, o Fabrício também estava chegando na liga. E de cara eu já vi que uma pessoa do bem, um cara tranquilo, falou, eu vou pôr ficha nesse menino, vou apostar no trabalho dele, entendeu? Você passei confiança para ele. E o Chiquinho também, passei muita confiança pro trabalho do Chiquinho. O Chiquinho fez um ano espetacular, o Giclésio Jesus, fez um ano muito bom. O Odair mesmo já era um arco que estava sempre na liga ali, sempre naqueles jogos ali que eu vi que poderia ter algum tipo de problema, ele sempre me ajudou, conversava com ele. Só quando chegou aquele período que ele pegou as férias e foi viajar com a família, ele falou, até aqui eu te dei uma força, agora não tem como, agora eu vou ter que sair com a família e tal, entendeu? O Richard mesmo me ajudou muito o ano passado, entendeu? Assim, o pessoal, a maioria, todo mundo colaborou muito lá na liga, todos os árbitros, entendeu? Tem essas pessoas que assim, a gente apostei muito no trabalho do Fabrício, muito no trabalho do Rainer, no trabalho do Chiquinho, porque são pessoas que estavam chegando novas e precisava disso. Precisa de ter aquele apoio, aquela confiança, ver que a gente confia no trabalho dele. Você vê que o Fabrício que passou, aquela confiança, que ele levou o trabalho, que ele viu que ali a coisa estava sendo feita sério. Ele ganhou todos os prêmios do ano aí. Então, assim, eu me senti vitorioso com os prêmios que ele ganhou, entendeu? Por quê? Porque foi uma pessoa que quando eu cheguei, ele chegou junto comigo. Então, foi bacana, assim. Levar aquele trabalho de conversas ali. E no final deu tudo certo. E eles ganharam o prêmio. O Marcílio mesmo veio para me ajudar no campeonato amador. E me ajudou muito, muito mesmo, entendeu? Porque aqui no Araxá, a arbitragem é cobrada. Quem habita aí, o público que está trabalhando na arbitragem, sabe disso. Por quê? Todo mundo conhece todo mundo. O Marcílio está lá no supermercado trabalhando e o nego está lá chiando. Ô, Marcílio, aquilo lá você errou contra nós, você acertou. É verdade. Está trabalhando aí na viatura aí na rua, às vezes para para poder tomar um café, o camarada está lá, ô, daí, ó, para aquele jogo lá, pô, e aí tá, ou de bem ou de mal, eles vão reclamar. Ou para dar parabéns, entendeu? O Fabrício está lá dando treino na escolinha, é o pai de um aluno que está contestando, o Andinho está lá
trabalhando no emprego dele, alguém está reclamando também, isso aí é normal. Né? Então, nós que somos da liga ali, a gente respira futebol 24 horas. É, acabou o jogo ali no domingo, mas é a semana toda você vai ser cobrado. Ô Fabrício, assim, as dificuldades são para todos, mas e a relação assistente-torcedores? Depende aonde você vai arbitrar, né? Tem campo aí que você tá junto com o cara da arquibancada, né? E tem campo que é beleza, tá tranquilo. Um exemplo assim, eu vou dar um exemplo. No Santa Terezinha, todos os dois bandeiras ficam longe da torcida. O fica do lado da arquibancada, fica fora dela, né? E o que fica de baixo fica do lado ali, que é onde não tem arquibancada. Então, depende muito, cara. Se você ficar ouvindo tudo que é falado, acaba te atrapalhando no jogo. Você tem que entrar aqui, sair de cá, é tranquilo. Graças a Deus, a torcida xinga a gente, é bom também. De vez em quando eu começo a rir para não se levar, ficar nervoso é pior. Aí entra no clima deles, o jogador fala, só dá um papo torcida. Mas é bom, é bom. Eu gostava, né? Era na Bung, e do lado de lá, porque não tinha ninguém, é só o mato e... E a árvore, né? É. Bom, a arbitragem em 2019, em 2018, vem na evolução, a gente viu aí surgindo os novos nomes, mas e o futuro da arbitragem, Odair? Como vai ser o futuro agora com você à frente? Oh, vai ser igual eu falei agora mesmo, né? Vai ser igual... Mesma coisa que o Edivaldo fez em 2019, eu quero fazer da mesma coisa, porque o meu pensamento, a minha linha de trabalho, vai ser igual a do Edivaldo. O Edivaldo é o quê? É um cara fácil de conversar? Eu sou também. É um cara que cobra? Eu também cobro. Entendeu? Então vai ser mais ou menos do mesmo jeito. Vai depender de cada jogador, cada árbitro, né? De cada mesário, de cada assistente, porque cada um faz o seu ponto ali. Entendeu? Se o cara tá bem, ele vai apitar determinados jogos. Se ele tá um pouco assim, ele vai apitar um determinado jogo. E para isso que tem a reunião, pra gente chegar, conversar separado, para chegar num bom senso com todo mundo, né? E deixar todo mundo num patamar igual, né? Aí o restante só depende da pessoa. A nossa parte você pode ter certeza que nós vamos fazer. Nós vamos até correr junto todo mundo. Mas o futuro que eu pergunto, eu digo em termos de renovação, que em 2019 teve novos nomes surgindo, o que fazer para trazer novos nomes para a arbitragem? Ô, Hilton. Pode falar, Hilton. Pode falar daí. Ah, tá. Novos nomes tem de ter o quê, né? Vai ter que ter como é que eu vou te falar? Uma escolinha de árbitros, né? Vai ter um aperfeiçoamento lá, uma escolinha de árbitros, e não tem previsão para isso, né? Então, é o pessoal que está lá mesmo, e dá oportunidade para quem está lá. Da minha parte, pode contar comigo, todo mundo vai ter oportunidade. Mas faça a parte dele, que a minha eu vou fazer. Estou lá para ajudar todo mundo, conheço todo mundo, sou amigo de todo mundo, e eu quero que no final todo mundo ganhe o troféu aí. Perfeito. Agora, eu queria saber, eu vou começar com o Marcílio. Ei, pode falar, Andinho. Não, mas como você está falando do futuro da arbitragem aí, hoje a liga já está cheia de novatos, né? Como de volta falando aí, o Fabrício que chegou, tem o Heineken, tem bastante gente nova na liga. Tem lá, o Luiz, Fabrício trouxe o Luiz também. Isso, cheio de potencial que, tá certo, tem aqui os árbitros antigos que estão parando, que está chegando assim no final da carreira, que consegue, talvez, hoje o futebol está muito dinâmico, muito corrido. Então, a galera que está chegando agora novato tem muito potencial para poder se destacar como a galera do antigamente. Verdade. Perfeito. Marcílio, aquele jogo inesquecível que você trabalhou, aquele jogo que você acabou falando, nossa, foi o melhor jogo que eu já trabalhei até hoje. Você tem vontade que se repita? Ah, tem uma lembrança boa, né? Mas tem um jogo que, igual, tipo, você apitar uma final e a final ser decidida nos pênaltis, é um trem que, tipo assim, você vê que você fez a diferença, né? Mas tem um jogo que, eu particularmente, nem ser final, nem ser aquilo, o bom era Operário e Caiçara ali, aquele clássico São Geraldo ali era o negócio. Ali era diferenciado também.
Ali o Bacatei até balançava sem vento, mas tem muito jogo que... Tem muito jogo que a gente coça a cabeça, aquele trem, mas tem... Traduzindo, eu já sou, tipo assim, já ganhei uma certa experiência, teve jogo que aquilo ali entra até pra história, né? Aquilo ali, tem um jogo aí que você for entrar, é 4-5 que marcou mesmo a sua arbitragem ali. Mas é gostoso demais. E outra, faz falta. Não adianta falar que não faz falta, nem aquisição, o dinheiro financeiro, o domingo, as resenhas no domingo, isso aí, nossa senhora, tá fazendo a diferença. As amizades, né? É, isso aí era... Divaldo não gostava. Não, gente, acaba o jogo, vai embora. Mas tinha uns que... Ah, não, vamos ficar aqui um pouquinho, porque não tem jeito. Mas é isso aí. O problema é que essa amizade, talvez... É uma coisa, depois da dentro das quatro linhas é outra, né? Dentro do campo ali, você era um leão. De fora, você virava um gatinho, deixa o pau quebrar. Andinho, pode falar. O problema é que tem muita atleta que leva essa amizade para dentro do campo. Isso. Ah, eu trabalho com o Edivaldo lá em tal lugar, aí o meu jogo vai estar lá, eu trabalho o Daí, conheço o Daí, não sei de onde e tal, e leva aquele para dentro do campo, e é onde é que ele acha que ele tem que ganhar vantagem, pra ser amigo do Marcílio, pra ser amigo do Fabrício. É, entendeu? Isso é verdade. O cara pode falar. Tempo você aplicar o cartão amarelo, eu vou te falar, você vai tomar o amarelo, mas não confunde as coisas, não. Você tá dentro de campo, lá de fora não é conversa. Aqui você vai ser punido e pronto. Esse o, é Andinho, o cara pega. Mas é bom demais. Pode falar, Edvaldo. Isso aí foi uma das coisas que eu mais cobrei em todas as reuniões lá na Liga o ano passado. Dentro do campo não tem amigo, não tem amizade. É, porque senão complica, mas, né? Imagina só, o cara pega e fala assim, não. Inclusive, eu acompanhei vários jogos. E esse ano o Odaí vai estar fazendo, na próxima, quando reiniciar as atividades aí, o Odaí vai fazer o trabalho dele, eu vou continuar aí nos jogos. Eu acompanhei vários jogos, porque eu não admito. Não tem amizade em futebol. Lá dentro do campo não tem amizade. Lá é o árbitro, o atleta. Tem que ter respeito. O árbitro é o que vai comandar ali o espetáculo, ele é a autoridade do jogo, e o atleta tem que respeitar. Não teve o respeito, filho, é rua. Não tem conversa. Então, foi uma coisa que eu pedi o ano todo lá nas reuniões. Lá não temos amigos, não temos amigos. Até mesmo, né, Edvaldo? Porque se você parar para pensar, imagina o cara chegar e falar, não, eu sou muito amigo do Odair José, eu já passei no carro dele ali umas 8 vezes já. Como assim? Uma vez eu tava no supermercado pegando algumas coisas lá, esqueci de pagar, o Odair me deu uma carona. Outra vez eu tava fazendo uma bagunça ali, não sei onde, esqueci de... De repente chegou o Odair e me deu carona. O Odair vinha me dando carona e vai me ajudar em campo. Aí não, né, Odair? Aí isso aí pode expulsar. Tem mais chegada, né, Odair? Isso aí pode expulsar. Isso aí não tem problema, não. Lá na Liga, eu fiz um trabalho com o pessoal. E até bom ele sair. O Andinho, às vezes, ficava lá também, acompanhava um pouco a reunião da gente. Lá já era recomendado. Arbitragem não tem amigo, não tem time A, time B, time C, diretor A, diretor B. Da liga, né? Não tem, lá não tem amizade. Lá tem seriedade e honestidade. Deu problema, filho. Eu falava, pode fazer o que tiver que fazer. Se nós estamos aqui para dar a retaguarda, tem que fazer a coisa que é justo. Não interessa se é time A, B, C, D, seja lá quem for, é justo igual para todos. Era o que foi o que mais pedi lá o ano passado. E por isso que eu peguei uma pessoa mais ou menos da linha que eu gosto, assim, o Odaí, porque o Odaí é a mesma linha, não tem esse negócio. Vai continuar a mesma linha, a mesma pegada, e lá não tem uma amizade. A bola rolou, a amizade acabou, filho. Verdade. Fabrício, o seu jogo inesquecível? Olha, eu tive duas passagens. Acho que um dos jogos que eu fiz... que eu gostei, assim, foi Dínamo, se eu não me engano, Dínamo Internacional, jogo de classificação, na primeira fase. Foi, graças a Deus, a arbitragem toda foi bem, mas eu destaco o primeiro jogo da final, que eu participei, porque, se eu não me engano, não me falha a memória, eu sou ruim demais nesse negócio de lembranças, assim, eu acho que eu anulei, se eu não me engano, eu anulei 2 gols do Internacional na final, e aí gerou uma polêmica, né, todo mundo depois veio falando, não podia... não estava impedido, não sei o quê. E depois
pegando as imagens, as filmagens, eu, graças a Deus, eu acertei nos dois lances. E para mim, acho que foi um jogo inesquecível. Foi o primeiro jogo da final esse ano, do Amador. Legal. O Daí José, o seu jogo inesquecível? O meu não é o jogo, é os jogos, né? Todos os jogos do Internacional que o Adilson estava participando de fora. Todos os jogos, para mim, foi. Ele dava um espetáculo de fora. Ele pegava a tela, ele mordia, rodava o campo. Lá no Dona Adélia, rodava o campo 100 vezes. Chegava no fim do jogo, ele estava mais cansado que o jogador. Então, todos os jogos do Internacional, para mim, que eu optava, foi inesquecível. Todos. Que beleza. Andy, qual, o jogo inesquecível do Fabrício e do Edivaldo foi Grêmio e Corinthians. Avisa o Andinho que eu não sou corintiano, não, pelo amor de Deus. Ele é cruzeirense. Ah, é tadinho, gente, coitado. Mas por que tadinho? Tá doido. Ele não quer nem. Eu tentei ajudar ele arrumando um time na primeira divisão pra ele, mas ele deixa ficar lá. Não, prefiro ficar na segunda com o Cruzeiro. Respeita você, Edvaldo. E vai ficar muito tempo, viu? Vai ficar muito tempo. Vai, só até o final do campeonato, e depois vai subir. Lá no Flamengo tem mais duas vagas só pra torcedor. Quem quiser. Pode ir, Andinha, de volta. Pode ir. O Daí também é dos mulambos, de volta. Aí, não, tô te falando. Para de bandeira, respeita a nossa história. Agora a menina, eu vou ter que pegar minha bandeira ali e enrolar nela. Ah, pode pegar, porque não vai aparecer mesmo, né? Então tem problema nenhum. Mas, Andinho, aquele jogo que você assistiu, que você falou, nossa, que jogão de bola no Campeonato Amador. Não, o que eu trabalhei, então não foi no Campeonato Amador, foi a final da Copa Ampla. Copa Ampla, lá na Tapira. Tapira e... Perdizes. Jogaço. O Wesley trabalhou muito bem no jogo. Se não me engano, foi pros pênaltis, né? O Dida pegou o pênalti do artilheiro das Perdizes lá. Que jogo. Muito, muito bem jogado os dois times. Foi jogaço, viu? Mas aqui dentro do Amador teve... aqui dentro do Amador teve vários jogos aqui, ó. Internacional e Dino aqui, o ano passado aqui no Vila. Que foi um jogão de bola. O Vitinho deitou no jogo lá, arrebentou com o jogo. O Vila e na final, na semifinal com o Vila, deu aquela arrancada louca lá, que ninguém sabe o que esse menino tomou lá pra poder jogar daquele jeito. Então, É como o Daí falou, não é só um jogo, tem vários jogos que fica, que são jogos assim, você fala, nossa, que jogão foi esse? Esse foi um jogo bom de trabalhar. Andinho, você falou aí desse jogo da Tapira, lá da final da Copa Ampla, e isso aconteceu um negócio engraçado comigo, que assim, aqui de Araxá, o único que foi nos jogos fora de Araxá foi somente eu, viu? Fui em Perdiz, fui acompanhando por conta própria no meu carro, ia para fazer as matérias. Fui em Perdiz. Em Medeza não foi, não. Não foi em todos. Fui em Araxá. Todos não tem jeito. Aí tem 6 jogos, uma rodada, como é que foi em todos os campos? Tô falando que em todas as rodadas eu acompanhei. E lá na Tapira, nesse jogo final, nós passamos. O Ellerson, mão de alface, lá do time dos amigos, foi comigo, né? Nós passamos ali num disco de cerveja aqui da cidade, pegamos uma cervejinha, colocamos dentro do porta-malas do carro, um gelinho, beleza. Pegamos umas 3 caixinhas, né? Uma caixa de isopor, vamos tomar uma cerveja depois do jogo, né? Chegou lá, imprensa, né? Então o pessoal deixou a gente pôr o carro lá dentro, beleza, pôs o carro lá dentro, né? Aí acabou, né? Tinha um barzinho lá do coisa pra vender na cerveja, um barzinho lá do clube, né? Lá no quiosque. Lá no quioscão. E eu tô indo lá e de repente, eu toda hora eu saía lá no carro, no porta-mar, pegava uma cervejinha, beleza. Uma hora o Luciano veio conversando comigo, eu conversando com o Luciano, eu fui conversando até lá no carro. Aí o Luciano falou assim: eu vou ali pegar uma cerveja. Eu falei: não, vem cá, eu tenho uma cervejinha aqui, ó. Aqui você não precisa pagar, não, pega de graça aqui. Peguei uma cervejinha, entreguei pra ele, olhou pra mim e falou assim: mas o bar é do meu pai. Eu peguei, o que eu fiz? Eu fechei o porta-mala, abracei, então vamos lá comprar uma cervejinha. E fui com ele comprar uma cerveja. Rapaz, pensa na mancada, cara. Eu ofereci a cerveja, na mobile do meu pai, falei, que danado, viu? Mas que jogo foi bom, a festa depois foi. Também foi muito boa a festa lá. Foi, os balas estavam tocando lá, né? Isso. Edivaldo, eu quero ver o seu jogo inesquecível, mas não o seu jogo jogador, não. O seu jogo, você... trabalhando lá de fora, assistindo o jogo.
tem, são dois anos já na Liga. Qual foi seu jogo inesquecível? Ah, teve vários jogos, hein, Wilton? Teve uns jogos bons aí que eu acompanhei, mas assim, eu acho que um jogo do Campeonato Amador ano passado foi surpreendente para mim, foi aquela virada do Dinamo em cima do Ferrocarril lá no, aqui na Arena do Cachorrão. Placar totalmente imprevisível, né? Tava 2-0 o jogo pro Ferrocarril e eles conseguiram ali fazer uma virada ali. Eu acho que aquele foi um dos grandes jogos do Campeonato Amador do ano passado. O Ferrocarril cheio de chance para poder fazer 3, né, Edvaldo? 3, 4? Você tava naquele jogo, né, Andinho? Tava. O Andinho tava trabalhando naquele jogo. Foi, olha, primeiro tempo poderia ter ficado uns 4 pro Ferrocarril. É, foi. Entendeu? E pro segundo tempo, quando veio ali, o jogo foi mudando e foi mudando e conseguiram um empate no último lance quase do jogo, viraram o jogo. Eu pensei que naquele jogo ali o Dinamo ia... Agora vai, esse time agora vai engrenar. Aí veio o Internacional e acabou tirando o Dinamo lá naquele jogo no campo do Vila, né? Que também foi outro grande jogo, assim. Aquele jogo Internacional e Vila deu gosto ver aquele campo, assim. Voltou às origens do futebol amador ali, né? O povo garrado na tela, muita gente acompanhando aquele jogo, esparramado ali dentro daquele campo, por todo canto. Aquele também foi outro grande jogo do ano passado, viu? Muito bom jogo mesmo. Então tivemos grandes jogos no ano passado, né? Ali no estádio mesmo, aquele jogo Internacional e Malvinas, o segundo jogo, o Internacional acabou sobressaindo e venceu o Malvinas ali naquele segundo jogo. Aquele jogo também foi um grande jogo, assim, taticamente você vê a entrega do time do Internacional naquele jogo, foi algo bom de se ver, viu? Num campeonato, num jogo de futebol. Aliás, todas as 4 partidas entre Malvinas e Inter foram 4, todas, né? Foram 4 grandes jogos, né? Foi sim. Aquele 2-2 na primeira fase, lá na Bung, né? Eu tava naquele jogo. Assim, é o que eu tô falando, eu vi tanto jogo ano passado, que eu tive o privilégio que a gente poderia estar sempre escolhendo para onde ir, né? Então, sempre ia naqueles jogos mais pontuais, aquelas coisas assim, você sempre tava acompanhando aquilo ali. Eu vi jogos demais no ano passado, onde a gente pôde fazer uma avaliação boa da arbitragem, que eles trabalharam em alguns jogos ali, aquele 2-2 Internacional e Malvinas, naquele 2-2, o Anivaldo deu uma aula de arbitragem lá aquele dia também, apitou muito, né? Ele depois terminou machucando, torceu, teve que operar o joelho, ficou pelo caminho, mas o ano passado nós tivemos aqui grandes jogos. Oi, Hilton. Esse jogo que o Edvaldo falou aí, do 2-2, foi um jogo onde, assim, eu parei e pensei muito na arbitragem, né? Principalmente, tava na fase de classificação ainda, né, Edvaldo, se eu não me engano. O Anivaldo, era eu, o Anivaldo e o Richard. Não, era eu, o Anivaldo e o Rainer, se eu não me engano. E nós tava um jogo tranquilo. E teve um lance lá que eu errei feio nele, porque a equipe do Internacional tava atacando e o Malvinas defendendo. E não sei quem, me cobriu do outro lado do campo, né? Eu tava de casa, mais na lateral de lá. E o passe foi para trás, só que foi da equipe defensiva. E ela sobrou, se eu não me engano, até pro Wagner Love. Depois ele veio até conversando comigo, tranquilo. E ele sobrou, ele e o goleiro, e eu levantei a bandeira. Porque me cobriu e eu pensei que o passe foi do companheiro dele, né? E não, e foi da defesa. Só que aí o Anivaldo abaixa a bandeira, eu abaixei a bandeira. Só que aí eles... viu a bandeira e aí parou o lance, tudo. Erraram, não fizeram o gol. Sobrou ele, o goleiro, e deixou a bola. E ali, assim, eu prejudiquei o Internacional naquele momento, né, por esse erro. Mas na hora que terminou, o Anivaldo chegou em mim, me deu o maior, assim, apoio. Falou, cara, isso acontece com um profissional. Imagina, tá tranquilo, isso vai acontecer. Não foi a primeira, é a primeira vez, pode ser que seja a sua primeira vez. E não vai ser a última também. Todo mundo é passivo de erro, todo mundo vai ter um dia, vai errar. E foi ali que eu cheguei em casa depois, chateado pra caramba, saí muito chateado de lá. E falei, cara, eu não volto lá nunca mais, eu fiz uma cagada. Mas aí, acho que o pessoal, depois alguns mandaram mensagem, o Richard mandou mensagem, o Wesley também. E na reunião, na sexta-feira, o Edvaldo também conversou comigo. Foi onde eu sentei e falei, pô, preciso um pouco mais de concentração. Acho que é um pouquinho mais de concentração. Foi graças a Deus. Depois desse daí, eu acho que tive poucos erros durante o campeonato inteiro. Olha, o Anivaldo falou uma coisa certa, viu? Isso acontece nos profissionais também. Não acontece só no Amador, não. Sim. Que o diga os adversários de Corinthians e Flamengo, né? Mas é verdade mesmo. Ô, Hilton.
O Fabrício está preocupado só com o erro. O José Roberto Reit errou aquele lá, Flamengo e Atlético, lá e trabalhou mais um tantão de erro. Ainda foi para Globo, né? Aquele lá que não deu o pênalti do Tigre lá, né, de volta. Deixa o Timão quietinho, Dinho. Timão, agora vamos falar com a Arena Campinel. Ninguém segura. O Adam Dátolo, só vocês para nos salvar do coronavírus. Muito obrigado, Adam. Aí é o outro que eu tentei levar lá para a arbitragem, lá, o Divaldo. É, a gente mais convidando, né, Fabrício? Falando, mas pipocou. Tem que bater nele. Atleticano, né? Pipocou, é normal. Não, mas uma hora ainda vai ainda. Mas é um excelente atleta. É um excelente atleta, né? Alguns foi fazer teste lá, o Derson não passou. É. Então, as vagas estão abertas lá na liga pro ano que vem. Quem quiser participar, o Derson pode fazer outra prova lá, nós ajuda ele. Mas o Derson tem que ser prova oral. Porque escrita não tem jeito, ele tem uma certa dificuldade. E precisa de vocês ir lendo as questões para ele, viu? Vocês vão lendo e vai respondendo. Eu tô traíram. Não, mas o Edivaldo vai colocar o ano que vem a súmula online. Vai ter um tablet na mesa, você entendeu? Ah, empiou com tudo aí. Não dá pra mexer, nem celular vai mexer em tablet. Ele vai mandar só áudio. É. Aqueles áudios de 2 minutos, né? É. Ô, Edivaldo. Pergunta pro Edivaldo aí. Vai fazer. Você sabe qual que é o único árbitro que tem o melhor em campo aí? O troféu melhor em campo? De Araxá? Não, calma aí, não fala ainda não, porque isso faz parte da minha pauta aqui hoje, viu? Daqui a pouco nós chegamos nisso aí. Rodrigues, quero saber se o Araxá Esporte é a segunda divisão do Campeonato Mineiro. Infelizmente, Rodrigues, o Araxá Esporte, assim como a UFA, não irão disputar a segunda divisão na temporada 2020. E é uma pena, né? Para falar a verdade, eu acho difícil até mesmo em 2021, viu? Mas vamos aguardar os próximos capítulos. Segunda divisão do Campeonato Mineiro começa em breve, infelizmente, sem Araxá Esporte, sem UFA. Oh, é uma pena, né? Fazer muita falta o Araxá tá fazendo, né? Uma pena, realmente. Aquele que faz talvinho lobado de gente ali, que era bonito, era gostoso de ver o jogo do Ganso ali, ó. Até arrepio, só de lembrar. Achei que era porque o Ronald escreveu, hein, Wilton? Você arrepiou? Não. Ronan Antunes do Couto, boa noite, saudações vascaína. Ronan, eu vou te dar uma sugestão. Começa a colocar saudações alvinegras, que assim você vai agradar o Vasco, o Corinthians, o Atlético, vai agradar todo mundo. Saudações alvinegras, fica mais legal, viu? Será mais bem aceito. Esse é chato, hein? Rodrigues, por que não forma um time de Araxá só com bons jogadores do Amador e do Royalão? Bons jogadores do Amador e, logicamente, do Royalão, com certeza, podem ser uma boa opção para compor o elenco, mas somente com jogadores amadores, infelizmente, eu, opinião do Wilton, eu acho muito difícil, porque o futebol profissional é outra situação totalmente diferente do futebol amador. Se alguém quiser emitir opinião a respeito disso aí, pode ficar à vontade, viu? Fabrício, você que está concordando aí, quiser emitir sua opinião? Não, tranquilo, então eu acho que eu pego o exemplo, igual eu acompanho o futsal, o Praia fez isso, o Praia Clube conseguiu colocar 60% do seu elenco de jogadores da região aqui, e os outros foram jogadores experientes, já rodados. Então, isso também para o futebol seria bacana, né? É uma vitrine o Ruralão e o Amador para aqueles atletas que podem se destacar. O ano passado nós tivemos aí jogadores que jogou Amador e Ruralão que encaixariam em qualquer equipe. Não digo que seria titular, mas encaixariam em qualquer equipe, seria bacana. O que o Fabrício falou aí é Araxá hoje, a equipe do Ganso hoje vive essa dificuldade financeira toda aí. Lógico, não tem dinheiro para trazer um grande time para poder já subir. Lógico, tem que buscar dentro de casa, mas não tem uma base hoje, não tem um time de base. Então tem que pegar dentro do Araxá, que pegar 60% dentro do Araxá e 40% dos jogadores mais experientes, mais rodados, para poder fazer essa mesclagem, poderia dar certo, sim. Ok. Galo é Galo da Massa, é verdade. Galão da Massa, futuro campeão brasileiro. Quanto? Como é que é? Vice. Marcos Henrique Gomes, boa noite. Boa noite, Marcos. Pode dar boa noite para ele aí, galera.
Boa noite. Boa noite, Marcos. Boa noite, Marcos. Ô, ô, Hilton. Professor Flávio, boa noite, cambada. Boa noite, cambada. Boa noite. É Pitbull, né? Professor Flávio, não. É Pitbull, viu? Ele gosta. Ele aí, Edmaldo. Aí, da galera do Odaíra aí, os rabugentos aí, ó. Nanda Alcis, tem alguém falando no fundo que está atrapalhando. Boa noite. Tem mesmo. É minha irmã, mas minha mulher aqui, ela vai, eu vou ser preso hoje. Ô, Dinho, ô, desliga o microfone do Andinho lá. É bebê? É ele. É, eu tô desligando, de vez em quando eu desligo do Fabrício, porque tá dando um vazamento de áudio também, viu, Fabrício? Aí, ó, que você fala, eu ligo de novo. Né? Naná Bezerra, boa noite, galera. Wilton, avisa pro Andinho que não pode participar da live com a camisa do Palmeiras. Eu avisei, viu, Andinho? Pode cair a qualquer momento. E falando em cair, o Marcinho caiu e não voltou até agora, né? Acho que acabou a luz de vez lá, acabou as velas que você mandou para eles. E eu até tô falando aí que o Marcelo caiu e não voltou de vez, que eu posso comentar, é para ele aqui, ó. O Germano Silva, o Germano falando aí, ó, Marcelo Adriano, o melhor árbitro de Araxá, sucesso, meu irmão Chapolin. Marcelo sumiu. Você mandou pouca vela para ele lá. É, eu acho que o mototáxi não chegou lá até agora, viu? mas vamos tocando barco aqui com ele. Eneida Aparecida... A mulher aí, a secretária do nosso amigo Edvaldo Enove. Boa noite, Neide. Boa noite. Edenise Denisamba, melhor programa de entrevista de Araxá. Parabéns, Wilton. Obrigado, Edenise. Continue aí com a gente aí, sempre nos dando o prazer de sua audiência. O homem canta, viu? Adriana Maria Martins, só na escuta. É um abraço para Adriana lá, hein? Adriana é amiga minha. Um abraço para ela. Ela falou só na escuta, pensei que era da polícia também. Não, mas às vezes ela faz algumas investigações, viu? É, ah, tá ligado. Ela tá no QAP. É, Germano Silva, Marcílio, cara da arbitragem Araxá, só apita jogão. Esse é fã do Marcílio mesmo. Silvia Camargo. Um abraço também. É pé quente, hein? Essa aí é, viu? Ela entra no momento certo e ganha os brindes. E ela tava, né? Os bastidores do esporte são os melhores. O pessoal gosta realmente de bastidores. Esse nome aí tá difícil de falar. Tá igual a seleção da Alemanha que nós vamos falar daqui a pouco, viu, Andinho? Tá igualzinha. DJ Schumacher. Acelerando nas pistas. DJ Schumacher, agora tô ligado. Por que a CBMM não faz um time? A CBMM tem o Dínamo, né? É, como a principal equipe lá da empresa, quem sabe, né? O Dínamo é uma equipe aí que pretende, talvez, futuramente, né? E é participar do Campeonato de Futebol Profissional. Vamos voltar para nossa pauta aqui. Agora eu quero saber aquela partida, aquele jogo que é para se apagar da memória, para a gente não lembrar. O Dari José, aquele jogo que você não quer lembrar. É aquele, né? Que eu fui o melhor em campo, que eu ia perguntar ao Edivaldo. O Edivaldo estava até jogando, né? Foi expulso. Foi expulso. Olha aí pra você ver. Chamou até pra mim o vermelho lá. Eu nem lembrava. Oh, mas aquele jogo lá foi um jogo ativo. Eu não sei o que aconteceu aqui lá. O Vila tinha ganhado o primeiro jogo de 1-0. Estava ganhando o segundo jogo de 1-0. A Tapira podia empatar. Que eles estavam fora, o Vila era campeão. Era a final. Aquele menino lá, o Anderson, ele tinha feito uma falta na linha de fundo. Eu fui lá e fiz uma coisa que eu não fazia. Falei, Anderson, cuidado. Cuidado, você vai ter que acabar sendo expulso. Porque esse tipo de falta aí, você toma muito amarelo, você foi expulso. Vocês estão ganhando o jogo. Falei com o jeitinho, vocês ganhou o primeiro jogo, tá ganhando o segundo. E está começando a dar butinada, vocês estão nervosos dentro de campo. Isso não é papel meu de fazer, eu ainda fiz isso com ele, para acalmar ele. Aí teve uma jogada lá, o Thiago Piriá já tinha um amarelo, o jogador tomou a bola dele, correu na linha lateral, adentrando o campo dele, e ele pegou o jogador pelas costas, com as duas mãos e puxou. É, a jogada antiesportiva, é cartão amarelo. Como ele tinha amarelo, vermelho, eu tinha que expulsar ele.
Aí, a hora que eu expulsei ele, veio o Anderson correndo de lá. É, não sei se ele tinha intenção, ele veio querer me peitar, né? Isso não funciona comigo, né? Podia já juntar. Já tinha amarelo. Já tinha amarelo, e podia ter juntado isso aí que eu expulsava sem, se fosse preciso. Eu não tenho medo, não. Estou lá para apitar a partida da melhor forma. Mas se não quiser jogar também, a partida acaba, igual acabou aquela. E um jogo que foi bom, que eu fui, ganhei um título, né? Que nem o árbitro tem, eu acho que quem vai ter, né? É o melhor em campo. Eu acho que não sobrou nenhum jogador para ganhar, né? Foi tudo expulso. Aí eu ganhei. É um jogo que eu vou apagar da memória. Daqui a pouco eu vou explicar como é que foi essa escolha do melhor em campo aí. O seu jogo, Fabrício, aquele jogo, apesar que você tem pouco tempo de história aí no futebol amador, mas qual que é aquela partida que você fala assim, não gosto nem de lembrar. Ô, Wilton, inclusive foi uma partida que o Adair estava apitando, era Dinamo Internacional, acho que torneio Zé Miga, se eu não me engano, e nós estávamos bem na partida, Adair muito bem na partida, partida tranquila, o jogo já estava, acho que já caminhando, já estava tranquilo, não me lembro o placar, mas estava tranquilo o jogo. Aí faltando, não me lembro, faltavam uns 10 minutos, 5 minutos mais ou menos. Aconteceu um lance no meio de campo lá com um goleiro, mais um outro jogador lá. Aí transformou numa briga generalizada. E aí, assim, eu, pelo lado do futebol, pelo lado da partida, é um jogo que eu quero esquecer e torço para que isso nunca aconteça também, mais. Foi ruim aquele lá. Andinho, aquele jogo que você assistiu, eu falei, nossa, que jogo ruim. Deus me livre, não quer assistir outro igual, não. Eu fui num jogo que eu trabalhei lá no Ibiá, na Copa Ampla. Eu, Gordo, Oxin, a gente trabalhou lá, se não me engano, acho que foi Tapira e Ibiá, se não me engano. O jogo tava até bom, era um jogo decisivo. Aí o cara me mete a mão na bola dentro da área lá, o Gordo dá o piante, aí o trem começa, moço. Aí foi briga pra todo quanto é lado, o senhor entrou dentro de campo e deu um tapa no Gordo lá, passou no meio de todo mundo caladinho, aí deu no Gordo lá, eu tive que entrar com o carro dentro de campo pra poder pegar o trem de arbitragem, porque a torcida queria invadir o campo. Então, o jogo em si, fora, como diz o Fabrício, fora a agressão, fora a bagunça que teve, o jogo tava gostoso, foi gostoso o jogo. Que, aí foi aí que a Tapira foi pra final, se eu não me engano, Mas foi depois o próprio cara que pôs a mão na bola falou que colocou a mão na bola. O goleiro achou que tinha sido expulso, foi embora pra dentro do vestiário, busca o goleiro pra trás que não foi expulso, goleiro do Ibiá. Então, assim, pela confusão, que a gente fazia, assim, não quero lembrar, trabalhar em outra partida igualzinha essa que aconteceu por conta da confusão que teve, agressão, sem necessidade de ter, que, assim, é um jogo amador ali, é uma Copa que a falta de policiamento, talvez, dentro de campo ali, para dar segurança pro trio de arbitragem e tudo, você tem que ficar ali segurando o portão, os outros querendo te agredir porque você tá segurando o portão. Antes do Edivaldo falar o jogo que ele queria esquecer, eu vou falar aqui sobre o Punha Futebol Araxá, porque o nosso amigo Fabrício Borges, daqui 6 minutos, 8 minutos, terá que deixar a live, que ele vai comentar uma outra live de futsal, e eu queria falar sobre o Punha Futebol Araxá, o reconhecimento pelo bom trabalho, um evento de altíssimo nível. E Fabrício, eu queria que você me comentasse, vamos ver como é que está a sua memória aí, essa foto aqui, ó. Essa foto aí, que troféu foi esse, Fabrício? Foi da Escolinha do Corinthians, quando a gente ganhou em 2016, se eu não me engano. Aí foi eu e o Cauã, nós fomos lá representando a Escolinha, receber esse troféu. Primeiro ano que eu estava aqui em Araxá. Pois é, eu pensei que você poderia confundir e falar, esse aí é meu troféu, mas não tem jeito de confundir não, né? Não tem não. Mas é o troféu, né, Fabrício? Esse foi da Escolinha do Corinthians. Isso, primeiro ano como técnico da Escolinha e disputando o torneizinho de base, nós fomos campeão lá no Trianon. Agora esse sim, né? Esse foi o melhor. Esse aí foi o do ano passado, especial. Agradeço. Acho que esse troféu, assim, eu acho que cada um de nós que recebe esse troféu, eu acho que ele é representado para a equipe inteira, porque não é só eu, não é só o meu trabalho que está aí em jogo. Foi o trio, o quarteto, né? Inclusive, agora hoje está o Andinho representando. Se a gente não tiver uma ligação total entre o representante, os dois auxiliar e o árbitro,
ninguém vai ganhar um troféu desse. Então, assim, eu acho que mais do que merecido, eu pego esse troféu, mas eu acho que esse troféu é para a equipe toda. O Fabrício, é como você está falando, ou acerta todo mundo junto ou erra todo mundo junto, né? Sim, sim. Né? E esse ano, Fabrício, como não vai ter, então nós continua no top, né? Só o Wilton enviar para nós o troféu. Andinho, e tem outra coisa também esse ano. Se ele der outro troféu para nós, ainda tem duas resenhas, né? Do ano passado, que não pagou e dessa. Ele não pagou até hoje, né, senhor? Não pagou até não, hoje. A resenha... Só... O Odair também, viu? A resenha, só para quem está nos assistindo entender, essa resenha que o Fabrício está falando, e eu não esqueci, Fabrício, a gente vai fazer essa resenha. Eu sei, se trata, mas eu não vou deixar também, não. Da Copa... na Copa Futebol Araxá, que o Futebol Araxá realizou esse ano, na qual o Fabrício... O Richard, o Marcelo Adriano, o Andim, nos ajudaram a realizar esse evento lá no Estádio Fausto Alvim. Eu prometi a eles uma resenha, vamos fazer. O Covid não deixou ainda, mas vamos fazer, não tá esqueci bom. Não. E Fabrício. Sofá do Marcelo, voltou. Voltou só o sofá, ele mesmo não voltou, não. Marcelo caiu na casa dele lá, gente. Ajuda ele lá. Não, é porque ele voltou, aí tocou a campainha e foi lá abrir para pegar as velas, entendeu? Foi lá abrir as velas Mas, ô Fabrício, você participou do primeiro e você participou do último. Uma evolução muito grande de um evento para o outro, né? Ah, sim. Muito, muito, muito. É que negócio, vai aprendendo, né, com os erros e vai melhorando. É isso aí, o Prêmio Futebol Araxá é um baita prêmio, uma baita premiação. Aqui na região a gente vê pouco desse modo de premiação. Tá de parabéns, Wilton, pela organização. A turma fica louca na época para chegar logo, sempre no último dia de janeiro, né? Para chegar logo a premiação. Mas muito, muito bacana mesmo, parabéns. O Edivaldo também, Edivaldo, até aproveitar a oportunidade, eu não tive, encontrei aquela premiação que você fez pela a Liga de Arbitragem também, bacana. É uma iniciativa, nossa, válida demais. Bacana mesmo. Troféu Lade. Troféu da Lade no ano passado, lá que nós fizemos aquele jogo, né, contra o Beraba agora. Sim. O Wilton deu um apoio total pra gente naquele evento lá, cobriu até o evento lá no campo do Vila. Voltei. Bacana mesmo, merecido, né? Você que conquistaram aí. O Marcílio também foi eleito melhor árbitro da cidade lá pela Lade. Você, o Andinho ganhou como representante. A Kellen também ganhou. Eu lembro que deu um empate. Sim. Aí, nós estávamos no grupo lá e deu um empate. O Andinho mais a Kellen. O Andinho, pode dar um troféu para ela. Aquele... Calma, rapaz. Não tem nessa, não. Se você obteve ali o sucesso, as pessoas gostaram do seu trabalho, nada mais justo que dar um troféu para os dois, né? Entendeu? Houve um empate ali, 7-7 nos votos, os dois. E foi muito bacana aquela festa, sim. Eu espero que Deus me dando aí condições e as parcerias. Nós vamos estar realizando de novo, novamente, quando voltar ao futebol, que é importante, né? Essas premiações aí para as pessoas que ficam aí, doam suas vidas o ano todo ali pela Liga. Vocês, membros da arbitragem, abrem mão de passeios, de festas, abrem mão de tudo para poder estar apoiando o futebol amador no fim de semana. Às vezes é um momento que você teria para ter um descanso, você está ali na beira do campo, assim, eu acho que nada mais justo que ter um dia especial para vocês, uma festa, para os atletas, para os arbitragem. O Wilton mesmo faz uma festa lá, que eu tive o prazer de participar da festa dele desse ano. Muito bacana a festa também. Eu acho que para as pessoas que frequentam o futebol amador, que fazem parte do futebol amador, a arbitragem, os atletas, os diretores, rapaz, é válido demais essas premiações aí, né? Verdade. O Marcinho voltou aí. E só um minutinho, Andinho. O Marcinho voltou. E antes de você falar, Andinho, a gente tem que nos despedir aqui do nosso amigo Fabrício Borges, porque chega aquele momento que ele tem. Ele vai ter que sair, né, Fabrício? Porque você tem um outro compromisso. Sim. Então eu quero te agradecer, Fabrício. A live, meus amigos internautas, continua, mas o Fabrício faz a sua despedida agora. Fabrício, muito obrigado pela participação. Eu e até agradeço a próxima oportunidade a gente tentar fazer, logicamente, com um pouquinho mais de Valeu, tempo. Fabrício. Tranquilo, obrigado. Gente, boa noite a todos. Muito obrigado. Fabrício, não. Obrigado a todos. E vamos rezar aqui para o ano que vem. E a gente possa estar firme e forte de novo na arbitragem.
Muito com Deus, bem, Fabrício. Fabrício é... Falou, obrigado, gente. Obrigado pela participação, boa noite. Fabrício. Boa noite. Conta pro Marcinho que tem um fã de ele que já mandou 10 mensagens falando que ele é o cara. Aqui é que você pagou cerveja, Marcinho. Olha aí na tela aí, tem um fã seu aí, ó. Você aí, tá ó. Dando trabalho. Olha aqui quem fala aí, ó. Marcílio Adriano, o melhor árbitro de Araxá. Sucesso, meu irmão Chapolin, Germano Silva. Não é brincadeira, o Marcílio é um bom árbitro. Né? É o Sabiá, né? É, mas aí a grande realidade do ano de 2019, o Marcílio dominou a situação, né? O rapaz tá mentindo aí, não. Verdade. Edivaldo, para concluir, qual que é aquele jogo seu que você quer apagar da história? Ô Wilton, eu vou te falar a verdade, se eu não tenho esse jogo que eu quero apagar, não, porque assim, para nós que jogou futebol, assim, hoje eu tenho a certeza que eu aprendi mais com as derrotas que com as vitórias, entendeu? Então, eu participei de várias finais, eu tive o prazer de ser campeão amador da segunda divisão, juniores, juvenil, campeão do Ruralão, mas também eu tive, assim, o desprazer de perder algumas finais, entendeu? Mas, assim, nos momentos ali de derrotas, foi na onde eu mais aprendi, entendeu? Eu acho que na vida da gente, até aqui fora mesmo, nos momentos de dificuldade, é os momentos que a gente aprende mais na vida. Então, eu não tenho, assim, aquela partida que eu digo que eu queria esquecer, não, porque até nas derrotas eu tirei força para poder tocar para adiante, né? Continuar a vida, seguir, buscar corrigir algo que tivesse errado, porque ninguém é autossuficiente, né? Você pode cometer erros. Então, eu não tenho essa partida que eu quero apagar da minha memória, não. Eu acho, assim, que no momento que as coisas não deram certo, porque era momento de aprendizado, era momento de alguma coisa... teria que aprender e tirar alguma coisa de bom daquela situação. Verdade. Marcílio, qual que é o jogo que você quer apagar da sua memória, Marcílio? Acho que é difícil você falar assim qual o jogo que você vai tirar, porque todo jogo é difícil você falar qual que você vai tirar, que, nossa senhora, teve jogo bom demais, teve jogo que aquela dúvida, aquele treino, mas teve jogo que, é igual o Divaldo falou, tem jeito de passar borracha em jogo que você já teve, não. Tá certo. Me conta uma situação engraçada em campo, Marcelo, que você vivenciou. Ah, a mais engraçada foi nós lá em Sacramento, lá, né? Nós fomos apitar um campeonato lá, era até o Israel, né? Aí jogando três lá e um time lá, clássico lá de Sacramento. O cara, nós vai bater no você. Acho que travou. É, travou o áudio do Marcelo. Enquanto o Marcelo volta, Andinho... Você me fala uma situação engraçada que você vivenciou aí no futebol amador. Uma situação engraçada? Ah, cara, agora recordar agora. E sem falar das suas piadas na beirada do campo, lá, o joamento seu na beirada do campo. Ah, é as melhores que tem, né? A piada fraca. Pior. Ele só chega atrasado no jogo, aí quer saber o que aconteceu, que lance que foi, quem cabeceou, quem chutou, pra poder fazer a matéria dele. Aí... Andinho, mas em 2019 eu não cheguei nenhum jogo atrasado, não, viu? 2018 eu concordo, que realmente tava chegando muito atrasado. Mas 2019, não, 2019 eu cheguei. Cheguei no tempo. Você não chegou, foi em 2020, nenhum jogo atrasado em 2020. Você não chegou mesmo, não. Um tempo. Léo Daí não teve, Léo Daí. É, não teve. Falar assim, uma situação engraçada, lembrar agora, assim, a gente, além de estar ali prestando atenção no jogo, é lógico, a gente está ali trabalhando, mas tem que estar ali também, assim, divertindo, porque tem que levar também, não levar porque treino tão a sério aquele negócio. Aquilo ali você está ali para trabalhar, para se divertir, que é um domingo que você está ali fazendo seu trabalho. Então, tem vocês da imprensa para estar ali, a gente passando resultado, a gente conversando, tem o torcedor atrás te xingando o juiz, xingando o bandeira, né, mandando o treinador tirar fulano e trocar para outro que não está rendendo. Eu acho que é o futebol. Edivaldo,
aquele lance engraçado, aquela história que você viveu, seja dentro de campo, ou seja assistindo, que você lembra, você começa a rir sozinho. Rapaz, assim, uma situação assim, que marcou, assim, que eu achei muita graça, assim, a felicidade, né? Achei boa a felicidade, foi 2013, o Planeta campeão amador da segunda divisão, quando terminou o jogo, porque tinha perdido o primeiro jogo pro time do Palmeiras de 2-0, né? E o pessoal do Palmeiras lá, o Cassim Cocó, é que o pessoal foi e já prepararam a festa, e aquilo assim, o Serginho, eu lembro que o Serginho ficou muito apreensivo, porque mataram um boi lá, e já prepararam a festa, como lá era o clássico do bairro ali, já tinha ganhado aquele jogo de 2-0 o primeiro jogo, e veio pro segundo jogo, rapaz, e o Planeta virou para cima desse Palmeiras, e fez 4-0, quando o árbitro terminou o jogo, eu tenho na memória o Serginho dando piruleta dentro daquele campo, sabe? Ele ficou muito feliz mesmo, assim, não sei se você lembra, você deve ter acompanhado isso, e ele rolava, e ele falava, vai fazer festa, e assim, ficou muito emocionado, achei que ele ia passar mal, entendeu? Então, assim, uma coisa assim, muito engraçada que eu achei no futebol foi essa situação do Serginho do Planeta naquele ano, naquela virada contra o Palmeiras. O Serginho sempre nos proporciona boas histórias, né? Eu tô lembrando aqui de uma recente, o time dele perdeu de 9-1, mas ele estava brigando porque um gol tinha sido impedido, que foi roubado, né? Bravo. Mas, Serginho, mas, mas era para ter sido só 8-1. Saiu 9-1. 8-1. Esse foi um lance engraçado. Outro lance engraçado também foi um jogo que o Planeta ia jogar contra o Ferroviário lá no Dona Adélia. E o, não lembro se é o Mendinho, quem que é, se é o Bolinha, qual que é o treinador do Planeta. E faltando 20 minutos para o jogo começar, o time lá em campo já aquecendo e o time dentro do vestiário, cadê o Serginho com o uniforme? De repente vem chegando o Serginho, assim, tranquilo, aquele passinho manso dele, assim. Aí o treinador, que eu não lembro se é o Bolinho, quem que era o treinador, falou assim, cadê os uniformes? Ah, esqueci os uniformes, vou correr lá para buscar. Fala pro árbitro segurar aí que eu tô correndo. Isso eu correndo para buscar, né? Beleza, né? E eu tô ali, né, pegando a escalação e esperando o Serginho voltar com os uniformes. Tem uns 3, 4 minutinhos, o treinador sai pra fora, assim, olha assim pro outro lado, tá lá o Serginho parado na tela, assim, escorado, conversa, batendo papo com alguém que ele tombou no meio do caminho, esqueceu de ir buscar os uniformes novos. Aí o cara pegou e falou, ô, você tá aí ainda? Não foi, já passou 5 minutos, você não foi buscar os uniformes? Ah, esqueci de novo. Aí saiu correndo outra vez, cara. O Serginho realmente é um diretor folclórico do nosso futebol amador. Sempre tem boas histórias com o Serginho. É verdade. No dia aí eu tava no jogo, nesse dia eu tava no jogo, dos uniformes aí. Tava no jogo, né? Foi muito engraçado. Ô Daí, Edvaldo, você quer comentar algum desses lances aí do Serginho, Edvaldo? Não, o Serginho ele é diferenciado, né? O Serginho é um grande amigo que eu tenho na vida, né? Assim, eu já tive o prazer de jogar. Já tive o prazer de jogar umas 3 vezes no time dele. O Serginho, assim. Ali, quando eu morava aqui na João Paulo II, com a loja ali, ele tomava café da manhã comigo lá todos os dias, entendeu? Porque ele descia para juntar o papelão dele, eu já cercava ele lá. Aí a minha esposa já deixava o pãozinho dele arrumadinho, tudo arrumado, e eu digo que não deixava, ele brigava. Entendeu? Que boa! Então, Serginho é um amigo, não, cara, ele me deu, né? Eu gosto muito... Assim, dois amigos que eu tenho no futebol, assim, que eu apanhei afeição, é o Zé Humberto do Vila e o Serginho do Planeta, né? São duas pessoas assim, que eu já tenho como irmão, esses dois aí. Tá certo. Ô Daí, pois não, Andinho. Mas tem uma história, igual fala de história engraçada aí, tem uma história aí, ó, com o Divaldo, mas o começou a contratar o rapaz aí, que ia levar o rapaz não sei pra onde, ia contratar aí pro Vila, começou a pôr o rapaz pra correr na avenida que tinha que emagrecer, eu esqueci o nome do atleta lá agora, o Edvaldo vai lembrar. Você ficou iludindo o Thiago, meu, você é um traíra, né, gente? Aí o Edvaldo levou ele pro Vila, depois levou ele pro Planeta, não, que aí foi, deve até profissional, e levou ele pro profissional. Traíra. Tem bom que ele emagreceu. Ô Daí, tem alguma situação engraçada também que você queira nos contar, não? Tem, foi comigo mesmo. Um jogo, eu não lembro qual jogo foi. Aí o que acontece? Teve um lance lá, eu apito com apite dedeira, né? Aqueles dedeira.
que acontece? O apito soltou e caiu, fiquei só com a dedeira na mão. E teve uma falta no meio de campo e o jogo prosseguiu, e eu tentando apitar, caçando o apito, e os caras indo em direção do gol, fez o gol e eu tô lá no meio de campo olhando. Não apitei, não fiz nada, não tinha apito. Aí depois disso aí, né, passou, né, aí já dá até risada, mas no dia... Aí todo mundo foi caçar o apito, né, aí eu achei ele. Mas não você fez, aí? Subiu? Você subiu para dar o gol? Não, esperei eles comemorar, vim pro meio de campo, foi falta ali, ó. Você não apitou, falei, não tem apito, só a dedeira. Agora foi ainda saber que não foi gol. O VAR me avisou. É, foi. O Edivaldo, o VAR me avisou, foi falta. Foi mais ou menos assim, Edinho. Ô, Daí, e qual foi aquele jogo? Aliás, deixa eu mudar. Me fala que aquele jogador que você ia para o jogo e falava assim, esse me dá trabalho. Você já ia para o campo sabendo que o cara, é, determinado time, determinado jogador, sempre te dá trabalho. Sempre é o Edivaldo? Né? Não, né? É. Não, Edivaldo! Edivaldo, não, Edivaldo nunca. Eu não lembro de assim, ter pitado jogo, eu sou meio ruim de memória. Ele deve saber, eu não sei se eu pitei algum jogo e ele apitei, Edivaldo. Não, sem depois do jogo. Tô me dizendo, não. Muito pouco jogo meu, o Adair apitou. É. Não apitou, não. Ele apitou um jogo 3, que nós ganhamos do time do Olympique de 3-0 lá no campo do Vila. Ah, em 2011, depois apitou aquela final e depois veio apitar no Ruralão aqui, assim. Era muito... Depois nós não encontramos mais em campo de futebol, em jogos. E você lembra de algum jogador então, Adair? Já... O que dava mais que dava trabalho assim, mas que eram uns caras educados, gente boa, que não tinha, a gente levava um pouco na conversa, até essa do amarelo ele sumia, né? Que é o Dedé, que é um grande amigo meu, o Cafu, gosto muito dos dois. Eram os dois caras, mas aí você ia levando, eles levando, dava no final do primeiro tempo, você dava amarelo. Aí acabou, aí eles não te olhavam mais. Derson também? Derson também dava trabalho? Pra mim, não. Eu dava um amarelo pra ele, jogo de início, né? Um dia, lá no campo da Bung, eu pintei uma foto no meio de campo. Ele deu um grito comigo lá do gol. Eu larguei tudo, fui lá, falei, Derson, nós é amigo demais, gosto mais de você. Mas você não grita comigo mais, não. Tá aqui seu amarelo, e da próxima vez o vermelho, espero que não aconteça mais nunca. Mas nunca aconteceu. Eduquei ele. Educou ele, né? É. Ô, Hilton. Fala, Dinho. Mas voltando nas histórias engraçadas, você pode contar a história do Ralf aí, ó. Bem lembrado. Vamos contar essa história do Ralf aí pra turma aqui, que às vezes não conhece, né? Mas aqui, ó, na década de 80, a seleção, né, alemã massa, né, veio participar de um treinamento aqui na cidade de Araxá, ia preparar para disputar a Copa do Mundo massa, né? E eles vieram para Araxá, ficar aqui no hotel, né? E fizeram um amistoso no Faustovinho, né? E um narrador aqui de uma rádio aqui de Araxá, que eu não vou falar qual rádio que é, nem qual narrador que é, ele resolveu participar dessa partida. Ele é um repórter, né? De uma emissora aqui da época, né? Só que eles não conseguiam falar nenhum nome de nenhum jogador da Alemanha, a não ser o Ralf, que é o único nome fácil que eles conseguiam falar, né? E eles pensaram, como é que a gente vai transmitir esse jogo da Alemanha, sendo que o único jogador que a gente dá conta de falar é Ralf. Mas deram um jeitinho, né? Porque brasileiro improvisa, né? Improvisaram e fizeram a transmissão. Então, aí, durante o jogo, eles ouviam várias coisas do tipo assim, ó. Lá vai o meio de campo, tocou para Ralf, que carregou na direita, cruzou na área, pegou o atacante, cabeceou para fora. Beleza. Passava um time e outra jogada, jogada pela meiuca direita, com o Ralf carregando, tabelou com o atacante, recebeu na área, Ralf, bateu para fora. Beleza. Aí, de repente, um escanteio. Era o Ralf que estava na cobrança, né? Então, estava fácil. Escanteio para a Alemanha. Ralf na cobrança. Cobrou. O atacante cabeceou para fora. Mas aí, de vez em quando, tinha aqueles lances que o Ralf não participava, né? E aí, os caras tinham que levar numa boa também, né? Tipo assim, né? O cara pegava e falava assim, ó. Lateral esquerdo, carregou a bola, rolou para o meia, devolveu errado para o lateral. E o Ralf, lá na direita, só observando a jogada. Todo dia expunha o Ralf no meio da história, né? Mesmo quando ele não participava. Né? Ou quando tinha uma cobrança de escanteio que não era o Ralf que cobrava, né? Ele pegava e falava assim: ó, jogador da Alemanha cobrou, sobrou na área e não deu em nada. Que pena que o Ralf não cobrou dessa vez, né?
E assim foi, durante todo o primeiro tempo, com apenas o nome do Ralf sendo dito, né? E com ele falando que o Ralf, o locutor toda hora falava, o Ralf é a alma da partida, o jogador mais participativo, o homem de confiança do treinador e tal, é o Ralf, né? Mas aí veio o intervalo, né? E na volta pro segundo tempo, o narrador perguntou pro repórter, alguma mudança? E ele, né, para desespero dos dois, né, anunciou, vai sair o Ralf, hein? E o narrador, o quê? O Ralf vai sair? Por quê? Opção do treinador, viu? E quem que vai entrar no lugar? Ah, um outro jogador da direita ali da Alemanha, que não sabia falar o nome também, né? E ficou sem o Ralf. Aí vocês imaginam, o segundo tempo inteirinho, né? Aí o cara ficava, segue o jogo, né? A narração ficou terrível, né? Era um tal de o volante roubou a bola, rolou pro meia, que lançou da direita, cruzamento na área, e o atacante mandou pra fora. É só isso que falava, né? Lateral direito. E o Ralf no banco. É isso. E o Ralf no banco, só observando. Lateral direito, inverte o jogo na esquerda e não tem ninguém na área para receber o cruzamento. E o Ralf lá no banco, só observando. Aí, de vez em quando, eles comentavam, né? Que falta faz o Ralf desse time, hein? Ah, se o Ralf estivesse em campo. O Ralf era quem cobrava bem os escanteios. As principais esse jogadas passavam. Vai cair, tirou o Ralf. Por quê? Porque as principais jogadas passavam pelo pé do Ralf, né? Aí chegou no final, daí, Edivaldo. É. Eles foram escolher o melhor em campo, né? E o repórter pegou e falou assim: olha, pela desenvoltura em campo, o meu voto vai pro Ralf, hein? O narrador complementa. Eu também voto no Ralf. Ele foi o mais atuante em campo. É só ver a nossa transmissão. Foi o nome que mais falamos em campo, foi do Ralf. E quando falamos muito em um jogador tão participativo numa partida como foi o Ralf, é porque ele foi o destaque. Eu volto a dizer, nada nesse time daria certo se o Ralf não tivesse nessa seleção. Ei, Ralf! E vocês acham que é brincadeira? Não é, viu, Edvaldo? Isso é verdade, viu? É verdade. A gente está contando aqui em forma de brincadeira, mas isso aconteceu mesmo na década de 80. Um jogador que o narrador e o repórter sabia falar é o Ralf. E o desespero no segundo tempo foi real, quando o Ralf não voltou pro jogo. Ô, Edvaldo. Oi? Um jogo lá na Arena do Cachorrão, eu não recordo agora qual que era os dois adversários, mas tá aquele jogo assim, morno, quase morrendo, não acontecia nada, esse rapaz me solta esse trem lá na mesa, lá. É, Adir, já que tá acontecendo, eu vou contar pra você uma piada aqui, um acontecimento aqui do Araxá aqui. Eu tava com as piadas no Facebook lá, eles correram com ele, agora ele trouxe pro programa. Que piada fraca! Tá mesmo. Ai, ai. Aqui, o Daí José é o único árbitro a receber o prêmio de melhor em campo em uma partida da Modorão, naquela decisão, né? Que teve aquela confusão no Vila Nova e Olympique, né? E o pessoal pergunta, mas como que um árbitro foi escolhido melhor em campo? Aconteceu da seguinte forma. A partida da final, como muito bem disse o Edivaldo no começo, ele é aquele momento de premiar quem se destacou na temporada, seja jogador, seja o time finalista, como é o trio de árbitro, né? E o Odaí, naquela temporada, fez uma campanha realmente muito boa, tanto é que foi o homem da decisão, né? O escolhido pelo diretor de árbitro na época, eu não me lembro se foi o Cabo Amaral, quem que era o diretor de árbitros, né? Mas foi o escolhido para fazer apitar aquela partida, né? E teve toda aquela confusão, e nós entendemos, e quando eu digo nós, somos o Futebol Araxá, o Jornal Interação e a equipe de esporte da Rádio Cidade, que na época estava fazendo transmissão, nós três sempre escolhíamos o melhor em campo, de uma forma geral. Todos nós, eu, Germano Afonso, o Jorge Eustáquio, não lembro se é o Jorge Eustáquio, se era o Alex Ribeiro, que estava narrando a partida pela equipe Cidade Esporte, acho que era o Jorge. Mas o Kiko Machado acho que o Rafael Rios também, não me lembro a turma toda, o pessoal do Jornal Interação. Naquele momento a gente entendeu que o árbitro não interferiu em nada na partida. Naquele momento não, continua entendendo da mesma forma. E que isso acabou acontecendo, aquela confusão, decorrência, talvez, de um certo nervosismo por parte de alguns jogadores, né? E naquele momento, na hora de escolher o melhor em campo, acabou a partida acabou de uma forma brusca, tumultuada, vamos escolher o melhor em campo? Aí partiu lá da cabine, falou, eu vou votar no árbitro, no Adair José.
o Germano acompanhou, eu acompanho, e foi todo mundo acompanhando, de uma forma assim, que os 6 votos daquela manhã foram para o Odair José, e pela primeira e única vez, um árbitro foi escolhido o melhor em campo daquela partida. Tá aí a história, o relato, matéria no Futebol Araxá, fotos no Futebol Araxá, Odair José o melhor em campo naquela decisão. Bom você ter falado, eu não sabia que foi dessa forma, não. É, muita gente na época não entendia como é que funcionava o esquema, né? Hoje o Futebol Araxá realiza o melhor em campo de forma sozinha, mas na época a gente tinha uma parceria com a Rádio Cidade e com o jornal Interação. Ah. Edvaldo? Fala, Wilton. 2021. Tava... Ah, pode falar, hã? Desculpa. Pode falar. Eu estava presente no, da forma, a forma como terminou a partida. Realmente não tinha como escolher outra pessoa para ser o melhor em campo, né? Até mesmo pelo a forma como acabou o jogo, assim, o comportamento nosso depois que despertou aquele, toda aquela situação, não tinha outro caminho, né? Mas igual o Daí falou, a gente tá, ganhou o primeiro jogo, estava ganhando o segundo, e acho que aquilo ali foi um momento assim, muito rápido, as coisas mudou tudo muito rapidamente, entendeu? E eu acho que isso aí já virou a página, já passou. O Odair levou aí o prêmio de melhor em campo, com justiça, até mesmo assim, explicando a situação aí, entendeu? Porque aquela situação daquele campeonato lá, daquela competição, é algo que acho que não adianta ficar mexendo naquilo. Aquilo já foi decidido, já foi resolvido, já passou tudo. E... verdade. Cada um tem suas opiniões sobre o que passou, sobre o que não passou, entendeu? E eu sei assim, dentro do campo, o Vila ganhou os jogos. Fora do campo, devido ao descontrole emocional, foi tirado o título. É a única coisa que eu só não entendo nessa situação toda, é como que eles conseguiram. Hoje eu sou o presidente da Liga, então eu vou te falar o que eu não entendo, a minha opinião. Como que eles conseguiram tirar os pontos do primeiro jogo que nós ganhou? Só isso. Isso aí eu não entendo. Agora, o segundo jogo, houve aquele problema, então tem que pegar os pontos. Houve a confusão, houve aquele problema. Pega os jogadores que não foram, os jogadores que deram problema e foram expulsos, tira do jogo, dá os pontos para o adversário e faz um jogo extra para saber quem é o campeão amador. Só isso aí que é minha indignação. O resto que se passou... é tranquilo. Passou, perdeu, descontrolou emocionalmente. Pode acontecer, ali tinha seres humanos. Ninguém. Depois que passou aquela situação, todo mundo seguiu suas vidas, cada um foi cuidado do que tinha que fazer. Só a forma como foi conduzido, que eu achei errado. Mas porque aí, você pegou e tirou um título. Você tirou um título de uma equipe que ganhou o primeiro jogo da final, ué. O jogo normal, ué. O jogo terminou normalmente, nós ganhamos o jogo. Então, 3 pontos você já tem na final. O segundo jogo, se vai perder os pontos daquela partida, vai dar para o adversário 3 pontos do primeiro jogo para 1, 3 para o segundo. Jamais terminaria dessa forma, jamais. Estou dizendo assim, eu hoje, na minha opinião, por quê? Você não pode descartar algo que já passou. Ué. Já teve a partida, o time do Vila ganhou o primeiro jogo. Estava ganhando o segundo de 1-0, houve esse problema, então entendeu-se que o Vila está errado. Agiu de forma errada, emocionalmente. Tá bom, 3 pontos para o primeiro jogo para o Vila, 3 no segundo para o Olympique. Um jogo extra, sem ninguém com vantagem, o campeão, o ganhador é o campeão amador. Eu acho que o campeonato terminaria com muito mais brilho e muito melhor. Pega os atletas que foram expulsos, vocês... tá punido, vocês não vão participar da final. O Vila que se ajeite lá e arruma os atletas que tiver que arrumar e volta para jogar, porque teve 5 expulsões. Então, eu acho que assim, o único erro daquela situação, na minha opinião, foi ter descartado o jogo, a primeira vitória do time do Vila. Ali, totalmente errado, descabido, não existe. Eu desafio quem fez aqui lá hoje a me provar que existe lá nas regras tanto da competição, do campeonato, como do CBDJ, ou você tirar os pontos de um jogo que já foi jogado. Não existe. Então, acho que o grande erro ali
foi de quem julgou aquela situação e deu o título de forma errada. Teria que ter dado os pontos uma nova partida. Essa é a minha opinião e não mudo com ela. Vou com ela até o fim. Não tem como. E ninguém tinha vantagem, aí, João. Ninguém tinha vantagem? Hã? Vantagem era tinha... Era final. Vantagem. A vantagem era do Vila. Nós podíamos perder, tomar até dois gols ainda, que nós era campeão. Vantagem era nossa. Mas aí, ô Edvaldo. É, isso aí, o que acontece? Isso aí, eu tenho uma opinião. Você está me ouvindo? Estou te ouvindo. Tá me ouvindo? Eu tenho uma opinião que é o seguinte, isso é a opinião do Wilton. Eu acho que é o seguinte, tem certas coisas, igual essa questão dessa final, a forma que ela foi conduzida, eu penso o seguinte, não é uma questão de julgamento, de regulamento por parte do CDD. CDD é Comissão Disciplinar Desportiva. Disciplinar. Tudo bem, cabia disciplina pelos jogadores que foram expulsos pela situação do árbitro, mas a parte do regulamento do campeonato, Olympique versus Vila Nova, decisão, a parte do regulamento não cabe ao CDD decidir. Isso aí é parte do regulamento. Regulamento, a Liga, sim, o Vanderlei Goulart, o seu diretoria, deveria analisar o regulamento e falar, não, os jogadores foram punidos lá no CDD. Todos foram expulsos pelo Odair, foram punidos. Agora a gente aqui vai decidir o que fazer na parte do regulamento. O regulamento vai ter mais uma partida. Pronto, acabou. Não vai ter mais uma partida, Olympique campeão. Decisão da Liga. Poderia ser errado, mas decisão da Liga. O que não pode, e isso fica uma dica para você, certas situações não podem ser levadas ao CDD. Certas situações, sim. Essa, eu na época, eu confesso que eu até... de forma equivocada na época, achei correto o título para o Olympique. Posteriormente, num programa lá na Rádio Cidade, eu voltei atrás do meu entendimento, ao dar uma analisada junto com alguns documentos, José Augusto Aquino, acho que era ele que era o advogado do Olympique, do Vila, não lembro de quem que foi, ele me mostrou alguma documentação, eu comecei a mudar a opinião, falei, não, acho que realmente a partida deveria, não sei se tem uma nova partida ou um prosseguimento a partir do momento que estava a partida naquela época. Mas... O prosseguimento não tinha como, né, Wilton? Mas, jogador expulso. Aquela partida ali, se hoje aconteceu o fato daquele, a equipe que provocou aquela situação lá, que o Vila provocou, ela tem que perder os pontos do jogo, da partida. Ela tem que perder, ela tem que ser punida com aquele jogo. Mas é o jogo, você vai julgar aquela partida. Você não vai julgar a partida anterior. A partida anterior, ela já acabou. Tudo normal. Tudo tranquilo. Então, não tem que julgar a partida anterior. Você vai julgar a partida em questão. A partida em questão é o quê? A perda dos pontos. Puna os atletas que criaram problema. O disciplinar. Se o atleta foi indisciplinado, o árbitro expulsou do campo, fez o relatório. O atleta está fora das condutas que convém a ele. Pune o atleta. Perda dos pontos da partida. E um novo jogo para definir quem é o campeão amador. Por quê? Se o Olympique tivesse ganhado a primeira partida, aí sim, ele já ganhou a primeira partida e ganhou os pontos da segunda partida. Então não tem que ter mais jogo. Então a única indignação disso tudo aí é por que não observaram a primeira partida, 3 pontos que o Vila ganhou do primeiro jogo. Só isso. Entendeu? Eu, como prefeito, jamais vai acontecer. O problema, não, entendi, Edvaldo, mas... é que, assim, o jogo... Pode falar, Andinho. Eu quero entender também essa situação que o Edvaldo está falando. Por que tirar os pontos da primeira partida se já acabou? Já teve um vencedor? O que acontece é o seguinte... Não teve briga na primeira partida. O que aconteceu? A situação do jogo, ela foi vexatória. O jeito que terminou aquela partida. Mas do segundo jogo. Aí o que eles fizeram? Eles pegaram a situação do jogo e levaram para a competição. Não, você vai julgar a partida. Você não vai julgar quem é o campeão da competição, não. Você vai julgar a partida. Toma providências com a partida. Aí o que o Wilton falou. O departamento técnico da Liga que vai decidir a situação do campeonato. Tem coisas... Não, podia até levar para o CDD mesmo. O CDD tinha que falar, não, essa primeira partida acabou. O Vila acabou. Mas não compete, Andinho, não compete ao CDD decidir coisas de regulamento. Não compete ao CDD. Isso aí é o que acontece. O problema, assim, eles todos são bem intencionados, mas muitas das vezes eles votam com clamor
de torcida e às vezes até da própria imprensa. E eu estou falando isso porque eu estava na época nessa partida e as rádios todas falavam, ah, um absurdo, a rádio esquecia muito. Então, mas essa situação, eu acho que essa situação foi o grande erro da era Vanderlei. O resto tudo assim, ele fez as coisas tudo tranquilo, ele tem os méritos dele, mas aquilo ele tinha que ter batido no peito e falado, não, vocês resolvem a partida, o campeonato sou eu que resolvo. Vocês vão julgar a partida, relatório do árbitro, o que o atleta fez contra o árbitro, cada um, foi expulso por isso, foi expulso por B, aquilo, X, Y, aí o CDD vem julgar os atletas, aí o que manda? Ou a situação do Vila Nova lá, das expulsões, manda o quê? A perda dos pontos da partida, então perdeu os 3 pontos. Hoje o Olympique tem 3, o Vila Nova 3, uma nova situação, o Vanderlei entrava e falava o quê? Domingo, Vila Nova e Olympique vai decidir a competição, não tem vantagem mais para ninguém, o ganhador é o campeão, Amador de Araxá e acabou. Os 5 atletas expulsos não podem participar do jogo, acabou. É o tipo que você fez. Você entendeu? Poderia ter no regulamento lá também, eu falar assim, a equipe causadora do multo perderia os pontos e o placar seria do maior placar que teve. Vou falar que o Vila tomou 4-0. Então o Olympique já era campeão. Não tem como o Olympique ser campeão. Porque o que acontece? Lá foi julgar, o CDD tem que julgar a situação da partida. Não o jogo, um jogo que já terminou. Não, eu tô falando assim, no regulamento. O problema aí, porque aquela partida era a final da competição. A última. Certo. Se ela não é a última partida, o campeonato prossegue, ué. É. Você entendeu? É um assunto que, a minha opinião, o Wilton falou muito bem, coisas que a CDD vai resolver, coisas que o departamento técnico da Liga e o presidente vai resolver. Tem coisa que não vai nem no CDD. Já está no regulamento. A equipe que pediu o regulamento, ela não precisa de CDD, não. O próprio organizador vai chegar e vai falar aqui, está aqui, está infringido, baixo um decreto, tirou os pontos, tirou isso, e acabou. E segue o baile. Entendeu? Oi, então, boa noite aí para o Thiago aí, ó, pro Zé Roberto. Thiago Costa, boa noite, Thiago. Zé Roberto Chaves Coxinha. Thiago Costa, sempre nos dá o prazer de sua audiência, toda a edição, e está participando aqui. Zé Roberto, o jogo que o Andinho mais gostou foi Ibiá e Itapira. Lá no Ibiá. Tá doido. Mas passou medo. Você tá doido. Entrar com o carro dentro de campo, os caras correndo atrás de nós jogando pedra no meu carro, que negócio. Nós vai apanhar aqui hoje. Hoje nós apanhamos aqui mesmo. O Gordo veio trocar de roupa aqui no poço, aqui, ó. No, chegando aqui no Araxá, que o Gordo veio trocar de roupa, o Gordo faz os bandeirinhas. Gelson Luiz, boa noite a todos, parabéns pelo trabalho da arbitragem. O que seria do futebol sem o trabalho de vocês? Depois que aventurei ser mesário, passei a ver os erros de arbitragem com outros olhos. Muitos desses são provocados por nós, dirigentes. Palavras aí sérias e, como sempre, uma opinião muito bem centrada do nosso amigo Gelson Luiz. Isso, um abraço pro Gelson lá, grande pessoa, grande dirigente do nosso futebol amador aí, ó. Um abraço para ele. Abraço, Gelson. O Gelson falou tudo aí, ó. O Gelson falou que a gente também tá tentando falar aqui na live aqui. Eu vou pular algumas pautas nossas e a gente vai direto para as novas regras do futebol. Para a gente falar um pouquinho dessas novas regras, porque eu queria debater isso até com o Marcílio, mas eu acho que o Marcílio... Eu acho que agora cortaram a energia dele lá na casa dele mesmo. Agora tem enrolou lá. O Marcinho não volta mais, não. Ô, Daí, Edivaldo, Andinho, vamos falar um pouco dessas novas regras aí para a gente poder entender essas mudanças. Eu, particularmente, nessa nova regra, eu acho que aquele toque de mão involuntário no ataque, eu acho muito complicado, cara, essa regra nova. Eles falam sobre a ocasião manifesta de gol, mas tem situações. Ontem, no jogo do Atlético, por exemplo, tem um pênalti que era pênalti. E isso acontece muito. Fica complicado. Isso muda. E isso já mudou de novo, né? Já tinha tido uma recomendação que toda bola na mão era pênalti, né? Até pouco tempo atrás. O que eu achava mais ridículo ainda, né? Imagina, eu chego lá na área assim,
eu vejo o Andinho parado aí, eu pego, em vez de eu tocar para fora, eu já chuto a bola na mão do cara para fazer o pênalti. É mais fácil fazer o pênalti, tentar cobrar o pênalti ali, que tentar seguir na jogada, mas tudo bem. Essa regra da mão na bola aí, Odaí, depois o Andinho pode falar e o Edvaldo também. Aquela que a bola pegar no ombro aqui, bacana. Aquela lá, tranquilo, né? Que lá, porque o ombro, eu acho, faz parte do peito, né? Até na região das axilas. Agora, a mão na bola, né? Se ela causar, a hora que o cara esbarra na bola, a bola rola pouco. Para em condições de ele fazer o gol, tem que ser falta. Entendeu? Porque senão fica fácil. A bola, ele bate a mão, a bola para dois passos dele, ele chuta, faz o gol, é gol? Não, é falta. Tem que ser falta. É a minha opinião. Edvaldo? Eu acho meio. Tem que ser meio interpretativo. Como tem um VAR hoje, o VAR pode talvez auxiliar o árbitro melhor se o cara teve intenção de colocar a mão na bola mesmo ou não. Agora, a questão do árbitro amador, ele não tem essa questão do VAR. Ele tem que interpretar se o cara pôs a mão na bola ou não, né? Mas levar para o lado profissional. Levar para o lado profissional, com o VAR hoje, o cara pode dar na tela lá e ver e ficar, não, ele teve intenção de pôr a mão na bola. É igualzinho a gente voltar, agora você falou que teve o pênalti pro Atlético, aquele pênalti que deu pro Internacional contra o Palmeiras, o Luan tá com a mão para trás. Ele não leva a mão na bola, é o movimento do corpo dele que faz ele levar a mão para trás. A bola passa debaixo do pé dele, sobe e pega no braço dele, lá atrás do corpo dele. Aí o juiz vai lá e me marca o pênalti. Entendeu? Então, eu acho que você tem que saber ler o movimento do corpo do atleta. E lá eles têm o lance em câmera lenta, tem tempo real, tem do lado, do outro, e eles conseguem errar ainda. Tem então, essa facilidade, Tem que ser interpretativo. Se o Edvaldo abriu a mão para poder aumentar o raio do corpo dele, aí ele tá levando a mão na bola. Agora, se é movimento natural do corpo, não é pênalti. Edvaldo? Essa situação da bola na mão, mão na bola, eu acho que lá no ataque é válido. Situação quando o atacante, muitas vezes a bola bate no braço, bate aqui, e ele acaba tirando vantagem disso, eu acho válido. Agora, essa situação da mão na bola do defensor, aí é o que o Andinho falou, tem que ter mais um critério técnico para estar olhando essas situações aí, porque tem muitas situações que às vezes a pessoa não teve intenção nenhuma de pôr a mão na bola, né? Mas vai também aquele negócio do treinamento, aquilo tudo, que o atleta também ele tem que manter o braço mais junto ao corpo. Né? Então, é isso aí. Eu acho que o dia que acabar com a polêmica no futebol, vai acabar com o futebol. O bom do futebol é polêmica. Eu só não estou aguentando esse VAR mais, com 5 minutos, traçando aquela linha lá. Isso está acabando com tudo. A hora que tiver que traçar a linha, vai pela decisão do campo. Se já está tendo que fazer linha, é porque até para o ser humano ali vai ter que acompanhar o que está marcado ali, acabou. É só essa linha que está matando o VAR. Tá certo. A substituição. Antigamente o time do Edvaldo estava ganhando, o Edvaldo ia ser substituído, ele estava lá na esquerda e vinha caminhando devagarzinho até chegar na direita. Hoje acabou isso, né, Odaí? Hoje o jogador tem que sair na linha mais próxima, né? A mais próxima. E assim que ele já estiver saindo, o árbitro já faz sinal para o outro entrar para a partida prosseguir, né? Quando mais rápido, né? E se o Edvaldo insistir em querer sair na linha mais longe, o que você faz com ele? Ué, ele vai tomar o amarelo. Se tiver o amarelo, vai tomar o vermelho, né? Substituição queimada já. Aí vai ter que colocar o outro. É antijogo. Essa aí já é uma regra boa, né? Essa aí já é para dar uma agilidade maior na partida, né, Edvaldo? Agilidade na partida. Vem muita coisa para poder melhorar as situações, né? Eu acho assim que esse VAR ele deveria interferir no jogo somente em situações mesmo claras, entendeu? Porque aqui está interferindo demais, rapaz. Ontem teve um lance do Atlético lá que eu estava vendo no final, o Marquinhos faz a falta, depois ele é puxado. O VAR está vendo que ele fez a falta antes, deixa o jogo seguir. Acabou aí 5 minutos para resolver nada, porque o árbitro foi lá e olhou, ah, não, fez a falta, então segue o baile. Quer dizer, ali 5 minutos você já acabou com aquele clima do jogo, você já acabou com o aquecimento do atleta. Não, tá demais, esse VAR tá demais. Olha uma mensagem aqui. O Wilton e o Edivaldo estão usando camisas invertidas. Essa foi boa.
Aqui é da Liga. Ah, é mesmo. É, camisa invertida, azul com branco, branco com azul. É. Aqui é da Andinho. Liga. Aqui é futebol agachar. Andinho, cartões para a comissão. Hoje, antigamente, o árbitro só podia dar uma advertência verbal, senão excluir da partida. Hoje não, hoje pode dar o cartão amarelo. E se o treinador levar 3 cartões amarelos também, tá fora do jogo seguinte. Não, essa também é boa, né? Eu também achei boa pra caramba, porque ele também tá dentro de campo, ele tem que ser punido também. Não é só verbal, não. Ele tem que ter um cartão pra ele poder manter como um atleta. Ele é um atleta dentro de campo, o treinador, o preparador físico. Aí o cara fica ali, talvez, xingando o ato, xingando bandeira, que negócio, e aí leva só uma advertência verbal. Não, ele tem que ser punido dentro de campo também, ele tem que responder pelos atos dentro de campo. Ô Daí, e hoje você não precisa mais dar o cartão de imediato, né? Já tá, a vida precisa, já tá quase acabando, viu, Andinho? E hoje não precisa mais dar o cartão de imediato, né? Você pode deixar o lance, por exemplo, você quer dar um cartão, o lance cobrou rápido, deixa o lance seguir, depois que o lance concluir, você pode ir lá e aplicar o cartão, não é isso? Não tem problema nenhum. Inclusive o vermelho. Né? Inclusive o vermelho. O importante é aplicar o cartão, entendeu? O cara tem que ser penalizado se ele fez. E não atrapalhar, né, o andamento da partida, né? Que é o mais importante, é o andamento da partida, né? Não interferiu em nada, tá ótimo. Agora, assim, uma regra que eu acho que... Eu acho, assim, ela é... Eu acho desgastante, cansativa, é ruim de assistir, é quando tem um impedimento. Eles esperam o lance... Pô, tem impedimento que é visível. Mas não, tem que esperar... O VAR, tem que esperar, né? Tem que esperar tudo e até... fazer o gol ou bater para fora para depois dar um impedimento. É porque o que acontece isso aí? Eles querem saber se fez o gol. Fez o gol. Aí eles vão pro VAR. Aí eles vão ver se anula ou não anula. Se eles levantar a bandeira primeiro, vai cancelar aquela jogada. Aí depois eles vão no VAR e olha lá e fala, não, ele não estava impedido. O bandeira atrapalhou o andamento do gol. Então por isso que faz desse jeito. Não, Daí, mas tem lance que é claro o impedimento. E o bandeirinha podia levantar a bandeira e já morreu. Eu estava num jogo lá no Maracanã, Flamengo jogando lá, aconteceu isso aí, no jogo Flamengo-São Paulo. Eles deixou, você está vendo que tem pedido, até os caras até correram com má vontade. Aí fez o gol, aí voltou, deu o VAR e anulou o gol. Edivaldo. É recomendação. Quer dizer, o assistente está ali, ele já está recomendado. Se ele não fizer aquilo, ele vai ter problema. É verdade. Entendeu? Não é porque o assistente quer, é porque ele está recomendado a deixar seguir. Depois que vai resolver a situação. Agora, se o atleta vai, ele perde a bola, ou alguém toma a bola dele, ele pode levantar a bandeira e marcar o impedimento. Mas enquanto não definir a jogada, se tiver eminência de gol, ele tem que deixar seguir, a recomendação. Edivaldo, essa recomendação, a Liga tem autonomia, se ela quiser, por exemplo, aqui no campeonato amador, nosso campeonato local, tem autonomia se você quiser falar, não, se tiver impedido, já levanta o impedimento de uma vez, ou tem que seguir essa regra que vem lá de cima? Não, a Liga, essa situação é do Odair, né? Eu, enquanto diretor de árbitro, eu, pra te falar a verdade, eu nunca recomendei esse tipo de coisa, porque nós não temos VAR, né? Isso é mais aonde tem o VAR. Essa recomendação aí é o Odair que tem que ver como é que ele vai... Porque o que acontece? O comandado, ele termina ficando com o estilo de quem o comanda, né? Então é o Odair que vai ter que definir certas coisas, o jeito que ele quer que faz as coisas, o trabalho dele. E aquele árbitro que não foi enquadrando nas situações que ele pede, só tem a perder, porque o árbitro ele tem que procurar... A seguir o quê? O que o seu comandante pede. Por quê? É igual um atleta de futebol. O treinador fala para ele, eu quero que você jogue aqui do lado esquerdo, você vai voltar até o meio, você vai marcar, você vai... Se o atleta não faz aquilo, no outro jogo ele está o quê? Fora da equipe. E assim a arbitragem. Eles vão ter que prestar bastante atenção na forma como o Odair quer que eles trabalham. Até mesmo porque senão depois vai perdendo espaço, né? Então, essas tipos de situação não entram mais. É, da agora para frente é o Odair que,
que vai resolver com o pessoal da arbitragem aí, autonomia total para ele resolver lá o que tiver que resolver e fazer, e tem o meu apoio em todas as decisões que ele tomar lá. Ó, o Isaac está falando aí, ó, o Isaac está falando que com o VAR não precisa mais de bandeirinha. Edivaldo. Hã? Mas o Will tá falando assim, em situação que o amador tem o VAR. Vamos falar com o amador tem o VAR. E a regra vem pro bandeirinha deixar o lance seguir. Mas o bandeira tá vendo que tá impedido, tá claro para ele que tá impedido. Mas se tem o VAR, tem certeza que o Odaí é prudente, ele vai falar para ele, você vai deixar seguir, depois não confere no vídeo. Por quê? Ele levanta, sai o gol e depois não está impedido a confusão isso, que arruma. Isso mesmo, justamente para não trazer o problema para o bandeira. Isso aí é para resguardar o lado do bandeira. Mas como nós não temos VAR, tem de levantar a bandeira, está impedido claramente, não tem VAR, você vai deixar prosseguir o lance, fazer o gol, aí depois você levanta a bandeira, não tem VAR, os caras vão bater você, vai te varar lá. Não, mas se tiver o VAR, com certeza, vão trabalhar da forma prudente. O que é o prudente? Deixa seguir, na dúvida, deixa seguir e confere lá no monitor. Aí é o que o Isaac está falando. É o que o Isaac está falando. Hoje o profissional, você pode tirar o bandeirinha. Deixa o VAR decidir. Mas aí o que acontece? Aquela situação da saída de bola, faltas laterais, às vezes o árbitro está longe. Não é bem por aí tirar. Eu acho que a tecnologia tem que ajudar, só que ela anda atrapalhando. A verdade é essa, aqui no Brasil está atrapalhando. Entendeu? Você pegar e parar um jogo de futebol 5 minutos para traçar a linha, segue o que foi decidido no campo. Se lá em cima está em dúvida, faça ideia o campo. Verdade. Entendeu? É só lances pontuais, é lances que não tem como. O resto, eles põem câmera lenta, a bola subindo e batendo no braço, mas no jogo o árbitro está vendo que a velocidade da bola é outra. Você entendeu? Isso aí está atrapalhando as situações. Você vai pegar lá um pente, que aquele pente não tem jeito, o resto segue o jogo. Essa é a minha opinião, porque estou acabando com o futebol. Hein? Concordo, viu, Edivaldo? Não, concordo também com você. Concordo aí, nessa situação, concordo com você falando. É, porque o que acontece, de repente o time está lá. Vamos pegar um exemplo claro, o Santos. Voando contra o Flamengo. Fez um gol. 5 minutos para anular o gol. Traçou a linha. Soltou a bola de novo. O Santos daquela. Fez outro gol. 5 minutos para anular o gol. Dali eles mataram aquele time aquele dia. Não é nada porque nós é anti-Flamengo, por nada não. Mas aquele ritmo caiu. Acabou. O jogo igualou. O Flamengo, mata o mais experiente, fez um contra-ataque, matou o jogo, ué. Mata o jogo. Entendeu? O VAR tem atrapalhado o futebol no Brasil. Eu tenho certeza disso. Perfeito. Meus amigos, vamos fazer aqui o sorteio. O vale da Kissabô Pastelaria. Que a turma está louca para saber quem é que vai levar aquele vale turbinado lá da Kissabô Pastelaria. Edivaldo, na semana passada você esteve na live, você não deixou seu comentário, hein? Ah, você compartilhou, né? Tá aqui o compartilhamento. Você tá compartilhando a live? Deixa meu nome aí. Tá aqui o seu nome aqui. Agora, sabe o que eu achei? O pessoal achei engraçado? Na live passada, você brincou ali e falou assim, meu nome tá aí, não. A gente foi ver, seu nome tava embaixo do Edenise. Você deu sorte pro Edenise aí. Aí falei assim, olha o nome aí. O Edenise ganhou o vale aí. E, ó, quase deu eu de novo lá. É o momento... Muito aguardado aqui o momento do Vale da Kissabô Pastelaria. A gente vai aqui jogar aqui na tela aqui a imagem aqui para o pessoal poder acompanhar quem vai ganhar o pastel aqui hoje. O Marcinho, pelo jeito, não vai voltar mais, não, né? Não. O Marcinho foi dormir. É. Oi, Hilton. Opa! Oi, Hilton, depois do sorteio, eu queria que você comentasse só o seguinte, como o Edivaldo está falando aí, eu concordo que o Edivaldo falou, que o VAR está atrapalhando aqui no futebol brasileiro, né? Tem essa questão para a gente, que é torcedor, que está vendo em campo, para vocês da imprensa, essa questão, grita gol, não grita gol, volta, não foi gol, né? Também está chato para caramba, né? E fica Vamos ruim. Vamos falar já disso aí. Fica ruim para o narrador que está ali trabalhando no jogo, né? Até os atletas, para comemorar o gol, está difícil. Também quero falar sobre comemoração do gol, principalmente com o Edivaldo, que foi jogador aí, várias vezes campeão. Quero falar
trocar uma ideia sobre o que eu penso sobre comemorações no futebol amador. Porque o pessoal da FIFA tem algo que está querendo estragar com o nosso futebol mesmo. Vamos fazer então o sorteio, né? Não fui. Vamos fazer o sorteio aqui do Vale da Quixabó aqui, então. Para a turma poder acompanhar, vamos ver aqui quem que vai levar esse vale aqui hoje. Está aí o nome da turma aí, rodando aí na telinha aí, ó. Vários nomes aqui, a gente vai baixar aqui. Vamos clicar aqui em embaralhar aí. Deixa eu ver se eu marquei só um, que eu tô falando de marcar esse nome de uma vez. Está aqui só um marcado. Embaralhar itens. Vamos ver quem que é o vencedor. Karina Oliveira. Karina Oliveira levando aí o vale da Quixabó Pastelaria. Um abraço para a Karina também, sempre acompanhando aqui, não somente o Resenha Esportiva, mas acompanhando também o Em Casa, em várias oportunidades, levando aí o seu vale da Quixabó. Ela vai receber o vale lá. A gente vai entrar em contato com ela, como sempre fazemos, e ela irá receber aí o seu vale da Quixabó Pastelaria. Edivaldo, tem uma coisa que eu acompanho muito nas comemorações e que eu acho que é uma bobagem. O jogador antigamente fazia o gol, é aquele momento maior do futebol, aquele momento de extravasar, de comemorar, de ir lá na torcida, de tirar a camisa, de rodar, de pular no alambrado, de comemorar. Eu lembro do lance do Marcelo Araxá, em 2003, no Araxá Esporte, disputar na Taça Minas Gerais. O Marcelo fez um gol e correu ali naquele canto onde fica a Jovem Ganso, e pulou e balançava assim, e a torcida veio defendendo tipo uma avalanche, assim, ó, igual aquela do Grêmio, até chegar na arquibancada. Aquilo aí, pra mim, era o maior momento do futebol. É lindo ver uma situação dessa. Hoje se faz isso, cartão amarelo. É, mas é a regra, né? E outra coisa que os atletas estavam fazendo, tirando o uniforme ali, tirava a camisa, justamente na hora de mostrar o patrocinador, aquelas coisas ali, eu acho que tem situações que não pode. Agora, o que tá chato pra caramba no futebol, o atleta não tá podendo nem comemorar o gol. Ele dança, ele vai lá, dança, comemora o gol, vai lá, o VAR, não valeu. O VAR corta, tchau. Não, tá perdendo. Você tem que esperar 5 minutos. Eu vi um gol ontem. O Patrick fez um gol ontem. O Sport Grêmio. Ele faz o gol, sai comemorando, vai abraçar, e o Bandeira levanta, anulou o gol. Dali 5 minutos, esse foi lá... O lance fácil, demorou lá um tempo lá, não, é gol. Aí ele voltou para comemorar o gol de novo. Você pensa, que graça que tem isso? É, toda a graça. Tá cortada assim, e depois... Não, mas é... Só um minutinho, gente. A parte que o Edivaldo falou aí sobre o patrocinador, de não mostrar o patrocinador, eu concordo com ele, mas essa parte de comemorar, de fazer dancinha, isso aí já vem muito, desde antes do seu VAR, vem há muito tempo. O cara não pode fazer ensaiar alguma coisa ali que ele toma cartão. Isso aí eu acho uma coisa muito chata. Mas, Wilton, essa situação de pendurar no alambrado aí andou acontecendo vários acidentes também com torcedores, você entendeu? É perigoso. Teve aquela final, aquela vez, lá Vasco e São Caetano, lá foi esse problema de alambrado aí, ó. O alambrado cedeu e caiu tudo pra dentro do campo. É perigoso essa situação. Lá cedeu foi o parapeite. Porque era gente demais pro estádio. O pessoal sentou no parapeito, começou a apoiar ali. Mas quando faz o gol, o atleta vem pendurado ao alambrado e todo mundo desce e vai pro alambrado, o que vai acontecer com ele, se ele não estiver firme? Ele vai cair, vai machucar pessoas que no momento não raciocina, que aquilo ali é um perigo. Entendeu? Assim, então tem regras e regras. Eu acho que tirar essa situação do atleta pendurar em alambrado foi válido. Foi válido, não, sim. Não é só essa situação, né? Tem outra situação. Você não pode fazer uma coreografia. Não pode provocar a torcida adversária, que é também isso aí, dependendo do local do jogo, descama a situação. Ele provoca a torcida adversária. E se houver um efeito manada, se aquele povo descer lá, 15 mil pessoas, 10 mil pessoas resolver invadir o campo, quem segura? O daí aí trabalha com segurança, vai segurar como? Tem jeito não. Entendeu? Aquilo ali, o que acontece? Você tem que manter o povo, a pessoa, com um nível de raciocínio bom. Ela raciocinar o quê? Que se ela invadir aquele espaço, ela vai ter que responder por aquilo.
Mas se virar um efeito manada, quando é fé, ou ele vai invadir ou ele vai morrer, ou vai pisar em cima dele. Se descer todo mundo para invadir, você vai te levar igual um rolo compressor. Então, eu acho que essa situação de tirar o torcedor do alambrado é muito válido. E o atleta que vai pro alambrado, ele acaba chamando o torcedor pro alambrado. Ô, Andinho, então não tem jeito. O negócio é o seguinte, é fazer o gol, fazer igual o Reinaldo fazia. Levanta o braço, comemora sozinho e vai lá pro meio de campo. No campo. Eu vejo o Gabigol fazendo gol ali. Ele vem comemorar, ele fica ali dentro do campo. Vários atletas que dançam ali dentro do campo. Não precisa de ir no alambrado. E se ele for comemorar com a torcida dele, não tem o porquê punir o atleta. Agora, ele quer dançar na frente da torcida do adversário? É problema. Vai que a torcida resolve invadir. Acaba com o evento, hein? A questão do alambrado, eu concordo com o Edivaldo também. É lógico, você pensa na segurança do espetáculo. Mas a questão da comemoração, que vai na hora da comemoração, vai mostrar o patrocinador. Patrocinador, você vê uns 90 minutos de jogo, você vê na camisa do atleta, você tá vendo que creviza. A hora que o cara faz o gol, o alto do espetáculo, o cara não pode se extravasar. Andinho. Mas o que vai passar lá no programa esportivo, vai sair nas capas do jornal, é a hora que o cara fez o gol. Ninguém quer divulgar perdedor. Todo mundo vai divulgar. Você foi profissional, você foi jogador amador, você sabe da emoção de fazer o gol. Não, mas o que acontece? Eu nunca tirei a camisa quando eu fiz um gol. Sabe por quê? Aquele momento ali pro Wilton, que tá ali na beira do campo fotografando, que ele tá fazendo as matérias dele, é o momento maior, ué. Aí vai aparecer um cara correndo sem camisa, não sabe nem de que time que ele é, ué. Ele vai pôr lá na capa do jornal o cara correndo sem camisa, com a camisa na mão. Não, eu discordo plenamente dessas tipo de situações aí. O Edivaldo tem bons argumentos. Ele tinha que ser advogado. Você me convenceu, Edivaldo. Você realmente tem bons argumentos. Você tem bons argumentos, você me convenceu. Você tinha que ter sido advogado, cara. Você é bom. Não é bom, Wilton. Ô, Wilton. Daí. É verdade. Sim. Ô, Wilton. Falar, Andinho. Mas você lembra no futebol passado, quando o Viola fez o gol no Palmeiras, que imitou o porco lá na beirada do campo, lá, que o Dimundo fazia gol. Mas ali não tinha munição, e sair falando, mandando a torcida calar. Isso que era o gostoso do futebol ali na hora. Isso acabou hoje. Mas o jogo está faltando um pouco de criatividade para os atletas. Você vê, eu acho bacana o jeito que o Gabigol comemora os gols dele. Eu também acho. Eu acho bacana. O Gabigol está chegando até câmbio no braço, tanto de comemorar daquele jeito. Ele vai fazer eu acho bacana. Aí o que acontece? O dia que eles perderam para o Atlético do Paraná, o que os jogadores do Atlético do Paraná comemorou de que jeito? Do mesmo jeito. Chegou lá e tá, ó. Quer dizer, isso é o gostoso do futebol. Não, bacana, fica bacana. Trepar no alambrado, nada disso. Você cria sua marca ali, uma forma de comemorar. Tem atletas que dançam ali na beira do campo. Eu vi gols do Flamengo ano passado que tinha 4, 5 jogadores dançando ali. Pra que punir o atleta? E fica bonito. Você bate a foto dos atletas dançando, dá uma capa de jornal maravilhosa, dá tudo legal. Pior. Aí o cara faz um gol, tira a camisa e fica lá rodando igual um bandido. Parece que tá na cadeia fazendo rebelião. Não, não dá não, gente. Não tem que defender isso. O Edivaldo falou aí do Gabigol e do Atlético. E o Atlético Paranaense, eu lembrei do Corinthians e o Galo. Aquela vez, o Mano fazendo assim, depois no jogo de volta, o jogador do Galo e a torcida fazendo a mesma coisa. Isso é o bom do futebol, ué. Não precisa de fazer esse tipo de coisa, antijogo, trepar em alambrado, não precisa disso, dançar para provocar a torcida adversária, faz a sua comemoração com a sua torcida, depois você aguenta o troco. Essa é a verdade. Esse é o cara, hein? Esse é o cara. Olha o Andinho aí. Esse aí, 2017, troféu Siloé Araújo. Prêmio Futebol Araxá, troféu Siloé Araújo, Andinho. Primeiro. Tava gordinho, né? Não, tô ainda. Não tava, não. Tô indo. Tá gordinho, tá bem. Tá. Depois, olha aí, ó. O gordo e o magro. Aí é só qualidade, hein? Ó. Ficou bacana a foto dos dois. Aí sim, hein? Ficou bacana. Ô, Wilton, você sabe. Respeita.
Ô, Wilton, você sabe que o único gol que o Andinho fez na carreira dele, eu driblei todo mundo e toquei a bola pra ele fazer o gol, né? Ó, oh, que é isso, rapaz? E a opção? E a opção, Murilo? Entendeu? Aí o Bodinho volta para campeão veterano junto, Wilton. Tá? Você tem alguma vez que você foi campeão, Wilton? Como é que é, Andinho? Eu mandando de volta, já foi campeão do Master pela Tapira. Você teve uma foto de campeão alguma vez? Não tive. mas na próxima live eu vou pôr fotos minhas em campo. Vocês vão assustar, porque eu era magrinho, tinha um cabelão bem maior, bem mais ridículo, mas vocês vão ver fotos aqui minha na próxima live. Eu já joguei no grupo essa foto também, pô. Vou postar nada em live também, senão o pessoal vai ficar tirando saco. Larga isso para um lado. Silvia Camargo, advogado mesmo, conversa as opiniões por tanta convicção. Ué, aí tá aí minha prima aí. Advogado, vocês também é forte, mas advogado é nada, porque o que acontece? Cada um tem um jeito de ver as coisas, né, Wilton? Então, o bom de discutir opiniões de forma tranquila, de mostrar o jeito que cada um pensa as coisas, é isso aí, é porque eu tenho opinião forte das coisas que eu tenho convicção. Você entendeu? Então, cada um vê de uma forma. Você via de uma forma, mas depois que eu falei, que argumentei, você já começou a ver de outra. Às vezes o Odaí comenta alguma coisa que eu via de um jeito, aí eu vejo ele comentando, eu já penso assim, não, mas o que ele está falando tem sentido. E assim é a vida. Você tem que observar o que as pessoas falam, porque a gente está sempre aprendendo com um aqui, com o outro ali. É a vida, né? Ô, Wilton. Verdade. Sim. Eu acho que o Edivaldo Maldaia pode até concordar comigo aí, mas eu acho que essa geração hoje Nutella aí perdeu muito da geração passada, aquele atleta que chegava na final do jogo, vamos falar, minha equipe jogou mal, o cara falava, não, nós jogou mal mesmo, nossa equipe hoje não jogou nada, sabe? Não tem mais esse jogador que falava isso, aquilo também, que falava tipo assim, eu vou jogar contra o Edivaldo domingo. Fazia aquelas aposta, ou um provocava o outro. Não, eu vou ganhar do seu time. Acabou esse negócio também, né? É verdade. Mas novos tempos, né? Vai modernizando, vai mudando tudo, né, Adinho? Infelizmente, mesmo quando a gente não concorda, a gente somos saudosistas, né? Que você é igual eu, é saudosista também, mas nós temos que nos adaptar aos novos tempos e acostumar com essa nova realidade. Assim como temos que nos acostumar com esse momento que a gente está vivendo, e se Deus quiser, o ano que vem, futebol amador de volta. Ô, Wilton. Amém. O Quandinho está querendo aí, vou te contar uma passagem aqui que aconteceu com nós aqui no nosso futebol aqui. 2001, final do Ruralão, Oliveiras e a Genita. E eu fui, dei uma entrevista para. Antigamente, aquele programa das 11 horas lá da Equipe Positiva, lá da. Era o Jorge Eustáquio, Paulo César Oliveira, aquela turma, né? E eu dei uma entrevista lá e falei, não, nós estamos na final aí, vamos lá na Genita e vamos ganhar lá e vamos ganhar nos Oliveiras, vamos ser campeão. Rapaz, quando nós chegamos naquele campo da Genita, todo mundo queria me bater. Sabe? E nós jogamos o jogo com eles lá e ganhamos 2-1, onde? Aí o menino falou pra mim assim, o guerreiro, de volta, vai vindo aqui pro lado do ônibus, porque o trem tá feio pro seu lado aqui. Aí, Andinho, quando terminou o jogo, rapaz, que eu nunca vi tanta gente correndo atrás de mim, assim, mas eu já tava perto do ônibus, eu entrei pra dentro do ônibus, chamaram a polícia, tinha uma viatura lá, na época o Sargento Costa, que hoje até andou trabalhando aqui nas trans, aqui, tava lá ele, tava o Eliezer e mais um outro, daquele Camburão. Aí eles foram lá e me pegou, eu vim embora da Genita aqui para achar de Camburão. o povo da Genita queria me bater lá de todo jeito. Mas é o que você está falando, essas inflamadas do futebol. Então eu fui dar uma inflamada na situação, o treino foi bom, não, viu? É perigoso. Não, mas teve vida bom, você foi ganhar o jogo lá, como você falou que ia ganhar, entendeu? Mas isso era campeão, gostoso. Mas arrumei inimizade pra caramba, viu? Tem uns lá que até hoje não gostam. Nós estamos perdidos, Edivaldo. Nós estamos perdidos o jogo. Não, mas se perde, capaz que apanhava do mesmo jeito, porque eles iam falar, você fala demais, não perdeu. Nós ganhar mesmo.
Ah, mas futebol é muito bom, né, gente? Não tem jeito, não. É. Futebol é tão bom para jogar, para assistir, para conversar, para resenhar, que olha aí, o programa Resenha Esportiva, quando foi criado com o intuito de ter uma hora de duração. Na primeira edição, que participou o Edivaldo, participou o Márcio Rosa, o Luciano Henrique, a gente ficamos 1h40. Eu falei, então vai ser 1h30. Aí batia 2 horas. Eu falei, então a partir de agora é 2 horas. 2h30 já de programa aí na telinha, marcando aqui, ó, 2h33, nós estamos fazendo. E se deixar, a gente vai ter mais 2 horas falando, porque o futebol é bom demais conversar. Mas, infelizmente, tudo que é bom tem que chegar ao fim. Muitas pautas ficou para trás. É, eu e o Edivaldo esperamos receber vocês novamente. Eu já estou falando como meu auxiliar, né? Que eu contratado de futebol gastado, então já falo em dupla já, né? Eu e o Edivaldo esperamos receber vocês novamente na futura edição, nas próximas edições, né? Semana que vem eu e o Edivaldo vamos receber outros convidados, né, para participar aqui da Resenha Esportiva. É, mas eu quero agradecer, viu, Andinho? Muito obrigado pela participação. É, valeu demais. Eu sei que a Priscila deve estar querendo já te bater aí, já brava com você, porque você está aí na live até uma hora dessa, que a Pia está lá esperando você ir lá cuidar da Pia, né? Mas muito obrigado, viu, Andinho? Não, só que como você comentou no nome da Neide, ela chegou aqui para poder serrar a janta agora também. Aí tá brava lá. Mas não, a gente tá aí, cara, precisando, só comunicar a gente aí, a gente arruma o espaço aí, vem cá resenhar, isso é bom demais. Como agora você tem um funcionário agora que é o Edivaldo, então, posso ver se ia chamar eu, o Amiltinho, o Odair aí, a gente vem, tá disponível aí, a gente poder fazer essa resenha que é bom, essa resenha que é ótima do futebol. Cada um tem a sua opinião e talvez chegue na conclusão ou não chega, mas essa que é o gostoso do futebol. É, o Edivaldo, amanhã ou se domingo, ele deve me falar quem que são os convidados da próxima semana, para mim já ir alinhando o tema aqui, que agora quem define essa parte é com ele. Ô, Daí, muito obrigado também pela participação, até uma próxima oportunidade, viu? Oi, Hilton, eu que agradeço aí a oportunidade de estar aí falando com todos, né? E um especial para o Edivaldo, né? O Andinho, para você, Marcílio, que participou pouco, né? Que quase não apareceu, as velas que pagou, acabou. E Mas você quer dizer que ele apareceu, que não está aparecendo? Não, que não estou entendendo. É mais ou menos isso. Fabrício aí, né? Que foram os destaques, né? E que eu espero que o ano que vem comigo também, que eles consigam um destaque também. Eu só não entendi uma parte. Você falou que o Marcílio participou pouco ou que o Marcílio participou pouco? Ele é palmeirense, né? Ele é palmeirense, ah, é treinador. Não, então é isso mesmo. É isso mesmo. É porco. Beleza. Um abraço aí, obrigado pela oportunidade. Eu que agradeço. Edivaldo, muito obrigado também pela participação. Até uma próxima edição. E depois você me fala quem vai participar nas próximas edições aí, viu? Ô, Will, segunda-feira tem reunião de pauta, levar para ele. Já que você deu esse espaço, eu queria fazer uma pergunta para os dois convidados aí, se eu não permite, não. Ué, lógico, você também é do programa, você tem que fazer a pergunta, faz aí. Eu queria fazer uma pergunta para os dois convidados aí. Vamos ver se eles não é pipoqueiro, né? Uhum. Vamos ver até que ponto que eles vão pipocar para a pergunta que eu vou fazer para eles aqui. É bem show. Andim e Odaí, eu queria que vocês falassem para mim, mas o Wilton aqui, para as pessoas que estão acompanhando, na opinião de vocês, quem são o tri de árbitro, o melhor tri de árbitro da Liga no século XXI, que é do ano 2000 para cá? Na opinião de vocês, quem seriam os dois assistentes e o árbitro? Aí pegou pesado agora, hein? Tô saindo da live, tchau, acabou. Uai, o Edivaldo, tem vários nomes, né? Eu, se eu fosse citar aqui, eu seria até meio assim. Deixa eu explicar o que é o problema. É. Vocês não entenderam. É porque o Wilton, através de uma ideia que nós tivemos aí, ele vai realizar aqui o troféu Futebol Araxá da seleção do amador do século XXI. Então vai ser premiado igualzinho, ele faz essa festa normal aí que o Andinho recebeu como representante, vai ser escolhido o representante, vai ser escolhido os árbitros. Eu já até citei alguns atletas, mesmo tendo jogado. Mas se vocês não quiserem analisar o contexto, é do ano 2000 até o ano 2019, né? São 19 anos de trabalho aí.
Não tem problema, mas é porque a gente gosta de pessoa de personalidade forte, aquele que chega e assume as responsabilidades, entendeu? Ah, não, na minha opinião, é o A, o B, o C, mas não é obrigado. Entendeu? Não, eu já dei alguns pitacos aí, o Wilton também já falou alguns nomes, só falou dois, é pipoqueiro, falou dois atletas só até agora, mas é bacana, é até para movimentar. É, mas eu, por enquanto, eu não vou expressar, não, vou deixar. Eu sigo o relator. Pois é. Eu, como atleta. Tem pouco tempo que eu entrei na liga, que eu estou participando dos eventos da liga aí. Eu entrei mais porque a Priscila, na época, engravidou da minha menina. Aí ela pediu o pai dela poder ficar no lugar dela, que eu aprendi, gostei da situação e estou até hoje. Eu, para me falar que hoje, três caras assim, talvez eu vou ser injusto com certas pessoas, que talvez poderia estar, que não está. Mas eu disse, vou pensar um pouquinho, mas eu te falo três nomes daqui uns dias, eu te falo. Mas eu vou falar um negócio para você, é o destaque. Não quer dizer que os demais que você não escolheu não são bons árbitros, é quem se destacou a mais que os outros. Entendeu? Quer dizer que você vai falar dois assistentes, um árbitro aí, e os outros não valem nada para você. Estou falando ao longo de... Você tem que analisar 20 anos. Mas, às vezes, tecnicamente, nós vamos buscar informações aí, quem são os árbitros que apitaram essas finais, quem são os árbitros que foram... frequentaram mais situações aí de... É como o Marcinho falou, coroou o seu trabalho com finais, com tudo, você entendeu? Mas é isso, é tranquilo. Então, vamos lá então. Fiz uma reciclagem aqui, pensando o tempo que eu tô na liga até hoje, assim, como se fosse em destaque e tudo, acho que comprometido com tudo. Eu tô três nomes aqui. O árbitro Wesley Elias, os Bandeira Richard Navarro e o Zé Roberto Chaves. Aí, é a sua opinião, tá valendo. Se eu te falar que eu vou com o relator... O Wesley Elias e Marcos. Vou com o relator. Eu, a minha opinião, e eu fui atleta. Eu frequentei esse tempo aí jogando e participando, e um ano como diretor de árbitro. Na minha opinião, o melhor árbitro é o Bozó, dessa situação, desses anos todos aí de futebol aqui, né, do século XXI. Na minha opinião, o melhor árbitro é o Bozó. Essa é a minha opinião, entendeu? O Bozó de 2005, 2004, até 2011, 2012, 2013, ele apitou tudo. Hein? Se você pegar situações aí... E até hoje ainda é um grande árbitro ainda da liga. O nome que vocês citaram também é um grande árbitro. A minha opinião, o melhor árbitro é o Bozó, nessas situações. Eu aprendi aí muito com ele, viu, Edvaldo? Ele me ensinou muito. Eu aprendi muito com ele. É isso, se você pegar a quantidade de final de jogos importantes que o Bozó apitou desse tempo aí, foi muito. Não, é isso que eu estou te falando. Eu estou falando para você agora, da minha experiência você agora. Você pegou só para o Paquê, Andinho? Não. Eu tenho experiência da liga para cá. Em 2000 até ali, eu tive muito tempo que fiquei afastado do futebol, tudo. Então, é da minha experiência da liga até agora. Um dos grandes auxiliares que nós tivemos aqui na cidade, Pedrão. Pedrão também era um auxiliar excelentíssimo, assim, ele destacava dos demais. Ele era bom mesmo. Entendeu? Verdade, Pedrão, mas... estava muito bom. O Zé Roberto é um grande auxiliar e ele está aí na liga, ó. Entendeu? Assim, mas, entendeu? Assim, hoje nós temos essa meninada que chegou aí, mas se você pegar o contexto do século todo, quem tá lá e vem Deus de lá remando assim, vai ser difícil essa eleição aí. Vai dar trabalho, viu, Wilton? Mas o bom é isso, a polêmica. É, vamos formatar isso aí com muita calma e muita responsabilidade. Edvaldo, muito obrigado pela participação. Até a próxima resenha esportiva. É uma boa noite para você. Não deu certo, mas eu acho que na próxima oportunidade nós vamos ajeitar para dar certo. Também é um grande árbitro, né? É o Fabrício, que já se foi, que é uma grande pessoa também. E tamo aí, né, Wilton? Precisou de mim, fala aí com nós, que nós estamos prontos para poder atender. Já virei sócio seu no programa mesmo, tá de boa. Uma boa noite para todos aí.
Boa noite. É isso aí. O gostoso é isso. Falar de futebol, falar de esporte, falar de... É muito bom. Falar de futebol aqui de Araxá, do esporte aqui de Araxá, que é o nosso foco, sempre será o nosso foco. Futebol, o nome do site é Futebol Araxá, então estaremos sempre falando do esporte aqui na nossa cidade de Araxá. O meu abraço a todos os internautas que nos acompanharam até esse momento, aos que vieram, aos que foram, aos que voltaram, aos que participaram, que compartilharam, que curtiram, a todos vocês, o meu muito obrigado. Eu quero deixar minha mensagem sempre, quem puder que fique em casa e que se ficar aqui, fique em boas companhias, como a gente esteve aqui lá hoje, né, ao lado do Fabrício Borges, que já foi embora, ao lado do Marcílio Adriano, que ficou sem luz, ao lado do Edivaldo Márcio, presidente da Liga, ao lado do Andinho... E ao lado do Odair José, diretor de árbitros, a todos vocês, meu muito obrigado. Até a sexta-feira que vem, se Deus assim nos permitir. E ele há de permitir. Valeu, amém. Que valeu. Tchau. Valeu. Valeu.